sou o Grume, atleta da Seleção Brasileira de Polo Aquático. Fixo Rodrigo. Eu sou o Serginho do Vôlei. BBN Sports. O seu esporte ao vivo. Vem aí o Canal Olímpico do Brasil. Tá, mas o que vai ser o Canal Olímpico do Brasil? Interessante essa pergunta, interessante. O Canal Olímpico do Brasil vai ser a casa oficial do esporte olímpico brasileiro. Fruto da parceria do COB com a TVN Esportes, a gente vai respirar o esporte olímpico todos os dias do ano. Mas, vamos por partes. Primeiramente, vamos transmitir todas as modalidades olímpicas. Ah, meu Deus! Isso mesmo. Desde as mais consagradas até as que não têm tanto espaço na grande mídia. A gente quer dar visibilidade, espaço e valorização ao nosso esporte brazuca. Segundamente, teremos bastidores dessas competições. Dia a dia, rotina de treinos, viagens, comidas, lugares e tudo mais. Tudo também, seu bacana. Terceiramente, iremos produzir conteúdo especial sobre esporte olímpico. Ah, mas especial como? Especial tipo aquilo que a gente sempre quis ver, mas ninguém fazia. Desafios. Mas é do Face, né? Foro Pulse, cara. Quizzes. E o tempo é 58, 87, aê. Alternativa A. Brincadeiras e entrevistas com atletas de ontem. Também não faltou nada, eu acho que eu fiz até hora extra. De hoje e de amanhã. Tipo, gente, não para de pensar, fala, acho que eu gosto muito da minha panturrilha. Afinal, o que é feito o esporte olímpico, se não de emoção? Mãe, eu te amo e o sonho da senhora da coletiva de imprensa está realizado. Por isso, minha gente, é com muita emoção que eu anuncio. Bem-vindos ao Canal Olímpico do Brasil. Uma parceria do COB com a TVN Esportes. O esporte olímpico do Brasil, ao vivo e online. Muito bem, já deu para sentir o clima da emoção. Falamos ao vivo, direto do ginásio Vlamir Marques. Casa corintiana que recebe esse grande jogo. O Corinthians vai jogar no seu ginásio, na sua casa, para esse grande jogo da Supercopa Magnus, edição especial que você vai conferir com a gente, reunindo o campeão da Supercopa 2020, o Corinthians, e reunião da Supercopa 2021, o Magnus. Um grande jogo, você vem com a gente, estamos ao vivaço para o Brasil e para o mundo. Você curte na TVN Esportes, no canal da CBFS TV, você vem com a gente. Transmissão especial com a gente hoje também, o YouTube do Falcão. Rapaz do céu, olha que legal. E também Corinthians TV Play conosco. Então sejam todos muito bem-vindos. Muita emoção para você, torcedor apaixonado por futsal, torcedora apaixonada por futsal. Vem com a gente, comece a espalhar aos amigos e você faz parte da nossa transmissão. Sabe como? Manda sua mensagem. A hashtag hoje é essa, ó: Futsal TVN Esportes. Futsal TVN Esportes, você pode mandar a sua mensagem via Twitter e marcar também a TVN Esportes em todas as suas redes sociais, no Instagram e tudo mais, pode marcar a gente. Eu sou o Raoni Pacheco, estarei na emoção dessa transmissão com os feras. Eu vou bater um papo com eles aqui, trocar uns passes, que a gente já está aqui totalmente ambientado. Você está curtindo imagens aí dos aquecimentos dos jogadores em quadra. Começar pelo Sandrinho Falseta. Sandrinho, boa tarde, vamos para mais uma. Estou aqui mais uma ao seu lado, expectativa para esse jogo, meu amigo. Seja muito bem-vindo. Boa tarde, Raoni. Boa tarde, Paulinho. Boa tarde especial a todos que nos assistem, nos acompanham. Como você disse, Raoni, um jogo muito especial, né? Uma edição especial dessa Supercopa Magnus, já que o Corinthians venceu a Supercopa em 2020. O Magnus
venceu a semana passada a Supercopa 2021. E como o ano passado nós não tivemos a Libertadores da América em virtude da pandemia, nada mais justo que esse jogo para ver quem vai ser o representante do Brasil nessa Libertadores da América em 2021. Lembrando que já temos a CBF de Carlos Barbosa, mas a CBF vai na vaga da Conmebol, porque a CBF foi a última campeã da Copa Libertadores, edição da Copa Libertadores 2019. É isso mesmo. Paulinho Japonês, prazer está contigo, meu fera. Vamos para mais um jogo sensacional do futsal. E a sua expectativa para esse grande jogo? Magnus, que vem empolgado, vem de uma conquista recente. E o Corinthians, que entra em quadra sabendo da responsabilidade do que enfrenta, com peças novas, é o início de temporada. Boa tarde, Raoni. Boa tarde, Sandrinho. Prazer estar com vocês aqui de novo. Boa tarde a todos que estão com a gente da TV Esporte, da CBFS Esporte, da CBFS TV, do Corinthians TV Play e do canal, né, do YouTube do Falcão. Sejam todos bem-vindos para esse jogão, né? Hoje, eu considero a maior rivalidade do futsal brasileiro, Corinthians e Magnus, né? As duas equipes que fizeram a final da Liga ano passado, né? O Corinthians, que vem com uma reformulação maior do que a equipe do Magnus. A equipe do Magnus já vem mais rodada na temporada, né? Já ganhou um título. E o Corinthians, que fez apenas 3 amistosos e tem como primeiro compromisso logo esse joguinho, né? Uma vaga para Libertadores. A expectativa de um grande jogo para hoje, Raoninho. E eu já vou pedir para vocês, é claro, que a galera sempre interage com a gente. A galera do futsal é campeã de fazer stories e marcar a nossa galera aqui da transmissão também. Como faz para marcar você, Paulinho Japonês? Opa, o meu é simplesinho, @PaulinhoJaponês. Facinho, facinho. E você, Sandrinho, como é que é? Olha, Raoni, quando eu jogava era mais difícil me marcar. Agora tá fácil, fácil, viu? O meu é Sandro_Falseta. Falseta com 2 T's. Então marquem a gente lá. Nós vamos estar seguindo vocês todos de volta. Façam seus stories, seu bumerangue. Nós vamos estar repostando. Vem participar conosco nessa transmissão desse jogaço de daqui a pouco. E Raoni, só pegando um ganchinho que o Sandro falou de Carlos Barbosa, né? Aproveitar e deixar um parabéns aqui para a CBF, né? Que essa semana fez 45 anos. Uma grande equipe do nosso futsal. Um abraço aí ao Clóvis Tramontina, que, né, mantém essa grande equipe, a maior ganhadora de Liga Nacional do nosso país. Deixa aqui o nosso parabéns à CBF, Associação Carlos Barbosa de Futsal. É isso aí, então. Pode marcar os nossos comentários. Marca o narrador aqui também, Raoni, com Y_Pacheco. Tá chique demais o pessoal aqui, viu? Pra gente começar essa troca de passes aqui, falar um pouquinho do que acontece, das movimentações. Vocês já falaram de rivalidade. Rivalidade é uma palavra que traduz muito bem esse confronto. Confronto que vai se repetir, obviamente, daqui a pouquinho. Quando a gente fala de LNF, confronto com eles, então, na Liga, é um espetáculo. Tem vitória de um lado, tem vitória do outro. Traduzindo isso com os anos, 2016 e 2020, por exemplo, a gente vai rodar imagens para você que está acompanhando a nossa transmissão aqui para a TVN Esportes, um pouquinho desse ano que aconteceu em 2016 e 2020. Teve a vitória do Corinthians em 2016 sobre a equipe do Magnus e tem o Magnus vencendo na final da Liga em 2020. Está aí para vocês comentarem, eu começo com você, Paulinho Japonês. Olha o espetáculo, como estava o ginásio aqui neste dia, estava um espetáculo à parte. Que saudade disso aí, né? Então, o Corinthians 2016 era uma equipe que muita gente não acreditava. Por quê? Porque houve um corte no investimento de 2015 para 2016 muito grande. Então o Corinthians não conseguiu grandes contratações naquele ano, né? Utilizou a base, né? A base forte que vinha do sub-20 com o Leandro Lino, com o Rocha, com o Marcel, com o Douglas, né? E trouxe alguns jogadores experientes, como o Wander Carioca, que está vendo fazer o gol aí, como o Adriano Folha e também o Índio, né? Então era uma equipe que o pessoal não esperava, mas se encaixou de uma maneira, principalmente com os mais novos, né? E chegou no momento da final muito melhor do que o Magnus naquele ano e ganhou de maneira incontestável a Liga de 2016, depois de ter batido tantas vezes na trave, Raoni. Você falou muito bem isso, depois de ter batido tantas vezes na trave, o torcedor corintiano estava numa expectativa enorme. A gente vê a imagem dessa decisão em 2016, o que você pode falar dela, Sandrinho? Ah, primeiro que saudades, né, de ver o Parque São Jorge, de ver o ginásio do Corinthians assim lotado em uma decisão, né? A gente espera que essa pandemia acabe o quanto antes para a gente voltar a ter público nos ginásios. Isso aí é fundamental para a nossa modalidade. E o Paulo disse, em 2016 o Corinthians fez uma mescla, né, de alguns jogadores experientes, multicampeões, como o Índio, o Wander Carioca, o Folha, e a garotada nova que estava subindo naquele ano da equipe do Sub-20. Craques como o Leandro Lino, que hoje joga no Magnus, Marcel, Rocha, entre outros, né? E deu muito certo naquele ano
essa mistura aí de jogadores experientes com jovens de muita qualidade, muito valor. O Corinthians sobrou naquela liga, o Corinthians que há muito tempo vinha sempre batendo na trave, talvez naquele ano que não era o ano que a torcida corintiana esperava levantar a liga, mas o Bié pegou esse time e fez um excelente trabalho e ganhou com muito mérito a liga de 2016. Já temos imagens da liga 2020, esse grande jogo que aconteceu, vitória do Magnus, você reviu aí o primeiro gol na cobrança do Rodrigo e agora tem uma penalidade muito contestada também. Foi um jogo com nervos à flor da pele, se assim posso dizer, nessa decisão de 2020, Paulinho. Primeiramente aqui, antes de começar o jogo, a gente torce demais pela arbitragem, né? Porque tem uma ótima arbitragem, a gente sabe do jogo, da pegada que é a rivalidade, então a gente torce para que a arbitragem vá muito bem nesse jogo. E ano passado, né, a gente vê um cenário diferente, né? A equipe do Magnus é bem a competição inteira, né? Tanto é que foi campeão de forma invicta, né? Incontestável. E o Corinthians, né? O Corinthians começou derrapando na primeira fase, né? No grupo A, perdeu pontos preciosos aqui dentro de casa contra equipes que não costuma perder. E foi melhorando pouco a pouco, mas o Corinthians deu um up, principalmente depois da Supercopa lá em Erechim, né? O Bié acertou principalmente a marcação e aí depois da Supercopa Erechim cresceu bastante, né? E aí fez as finais ali contra Foz do Cataratas, contra Carlos Barbosa e contra Joinville, né? De maneira muito boa, principalmente jogos contra o Joinville, que o Joinville era uma equipe que vinha melhor do que o Corinthians na competição. E o Corinthians jogou muito bem contra o Joinville, principalmente lá em Joinville, né? Fez, para mim, o melhor jogo da liga em 2020. Mas aí quando chegou na final, pegou um time que estava muito melhor e fez uma liga regular, muito boa durante 2020 e merecedora da conquista do ano passado. As imagens da festa do Magnus em 2020, Sandrinho. E você, o que que destaca desse time do Magnus nesse confronto com o Corinthians que aconteceu no ano passado? Olha, a equipe do Magnus no ano passado sobrou na competição, né? Aliás, é bom a gente ressaltar aqui no início da nossa transmissão, a última partida que essa equipe do Magnus perdeu foi a final da Liga de 2019, quando jogando em casa, perdeu para a equipe do Pato Futsal, foi campeã na época por 6-0. Foi a última derrota dessa equipe do Magnus, para você ver a força dessa equipe, Raoni. O ano passado liderou a Liga de ponta a ponta, foi campeã invicta, não perdeu nenhum jogo, então muito merecido. Corinthians, como o Paulo disse, oscilou muito, começou muito mal a Liga, depois nos jogos de mata-mata se encontrou, muito em função do crescimento individual do Davis, que é um baita jogador, né? E do Murilo também, que já não está mais na equipe do Corinthians, foi para a equipe da CBF. Então, quer dizer, mas na final a equipe do Magnus fez valer o seu favoritismo, é uma equipe que jogou muito durante toda a Liga Nacional do ano passado e merecidamente levantou a taça. E esse ano parece que voltou da mesma maneira, porque a gente fez os jogos da Supercopa na semana passada e o Magnus ganhou, e ganhou muito merecido, ganhou de maneira incontestável. É isso, para você entrar no clima desse grande jogo, vendo a comemoração da equipe do Magnus da Liga aí 2020, uma competição impecável realizada pela equipe da cidade de Sorocaba. E agradecer também toda a galera de Sorocaba que nos recebeu muito bem na semana passada, recebeu toda a equipe da TVN Esportes para a transmissão da Supercopa. Agradecer também a equipe do Minas, do Dois Vizinhos, o pessoal recebeu a gente de uma maneira ímpar. Muito obrigado a todos que estavam conosco também na transmissão e a audiência também espetacular. É para entrar no clima, para você curtir. Daqui a pouco tem a grande decisão, essa Supercopa edição especial que você vai acompanhar com a gente aqui na TVN Esportes. Olha aqui esse time, que maravilha, que sensacional. Eu não jogo um terço do que esses caras jogaram e eu sei que joga ainda. Isso não dá nem para discutir, essa é a verdade. Para a gente começar a traçar um pouquinho do cenário dos times, não só da preparação, como foi a campanha vitoriosa, histórico, falar um pouco das novas contratações. A gente vai começar com o Corinthians, que se prepara muito bem para essa nova temporada, já vem se preparando muito bem no trabalho do Bié, espetacular. Você acompanha com a gente agora na TVN Esportes para você entender um pouco mais do Corinthians. Depois de vencer a Supercopa nos pênaltis contra o Pato em novembro do ano passado, o Corinthians ganhou a chance de disputar contra o Magnus, campeão da Supercopa de 2021, uma vaga na Libertadores. Lé, Fernandinho, Tatinho e Rabisco, além dos goleiros Vitinho e Joe, chegaram para reforçar o alvinegro paulista. O elenco se reapresentou na primeira semana de fevereiro e começou a preparação com foco na parte física. André Bié, que comanda a equipe desde 2016, pôde ver seu elenco em ação pela primeira vez contra o Santo André em Telê. Foram duas partidas e duas vitórias.
O empate com o São José por 1-1 na última quarta-feira fechou a pré-temporada e o capitão Davis comentou. A gente sabe que esses três amistosos são preparativos, a gente tem que ajustar o que de repente pode levar para domingo. E a gente sabe que domingo é uma outra batida, a gente sabe que é um jogo de decisão e a gente tem que entrar com o máximo de concentração possível, que vale uma vaga na Libertadores. E o nosso objetivo é esse, é estar lá, a gente vai lutar muito para isso. Domingo é um jogo um pouco diferente, né? Um jogo que é decidido, normalmente ele é decidido em detalhes. A gente sabe que é um jogo com um nível de tensão maior, um nível de concentração também muito maior. E a gente sabe que em jogos como o de domingo, a oportunidade que tiver, a gente vai ter que materializar. Com duas vitórias e um empate nos amistosos e muito trabalho, o Corinthians chega pronto para brigar pela vaga na Libertadores. Vem preparado para esse jogo, seu capitão explanando a situação do time, como foi a preparação e o que você faz de análise com tudo isso que a gente conseguiu mostrar aqui, Paulinho Japonês. Olha, o Corinthians perdeu algumas peças, né, como o Murilo, o Daniel Airoso, o Igor, né, o Obina, o Daniel, que jogava de back, né, o Nenê, e trouxe algumas peças de reposição, né, algumas apostas, né, por exemplo, assim, a gente fala o nome do Rabisco, né, uma característica que o Corinthians não tinha no seu time ano passado, aquele jogador que escapa, né, como tem de sobra na equipe do Magno, com o Leandro Lino, com o Leozinho, o Rabisco veio para suprir essa característica que tinha com o Matheus quando saiu do Corinthians, está no Barcelona hoje, o Corinthians não conseguiu repor essa peça, e aí trouxe o Lé, né, Lé e Fernandinho, dois jogadores já com experiência, né, estava na CBF, também trouxe o Tatinho, né, que foi o destaque aí da equipe de Dracena, né, um jogador ambidestro, tem muita força no chute, e trouxe dois goleiros, né, já que saiu o Obina. Só que assim, o trabalho do Bié é um trabalho que você não consegue pegar de uma hora para outra. É um trabalho pelo menos de médio prazo, né? Tanto é que hoje o Rabisco está de fora, conversando até um pouco ali com o Bié, ele falou assim que ainda falta um pouco de adaptação para o Rabisco em cima do jogo. E aí ele quer fazer o jogo e acaba deixando de fazer a sua principal característica, que é um para um. Então hoje ficou de fora por opção. E os outros jogadores aí, a gente vai ver ritmo de jogo, né? Como é a primeira competição do Corinthians, a gente vai ver como essas novas peças vão se encaixar na equipe do Corinthians. Rapaz, olha só que veio parar aqui, o Sandrinho já tinha até alertado, hein? Duas vezes o goleiro já entrou em ação aqui, hein? E a bola procura, né? A bola procura, não sei se rapaz. Ela procura você, eu ou o Paulinho, mas já é a segunda ou terceira vez que a bola vem aqui. Vem aqui, tá certo. Com a bola na mão, agora eu vou falar um pouquinho do Magnus. A gente vai conferir também uma matéria especial para você ficar por dentro desse time, o Magnus, campeão da Supercopa 2021, que aconteceu em Sorocaba. Vamos lá! A equipe do Magnus manteve praticamente o mesmo elenco campeão invicto da LNF em 2020. O pivô Sinoe foi a única contratação para a temporada e já chegou fazendo gol. Depois de muito trabalho físico, na areia e na quadra, a equipe de Sorocaba já teve tempo de levantar um caneco na temporada. Superando Minas e dois vizinhos, o Cachorrão levantou a taça da Supercopa Magnus de futsal, jogando muita bola e mantendo o altíssimo nível do ano passado. Rodrigo Capita, que foi decisivo mais uma vez, destacou. A gente está muito feliz, dá uma chance de a gente disputar um jogo extra aí contra o Corinthians, para a gente disputar a Libertadores, que é um dos nossos sonhos, né? Então a gente está muito feliz, acabamos o ano campeão da Liga, começamos o ano campeão. Time grande assim, tem que conquistar e a gente está chegando sempre. Acho que é fundamental isso, fizemos uma baita competição, logo de cara em três jogos seguidos aí, a gente desgastado um pouquinho, mas foi muito bom. O Corinthians foi um dos adversários que mais dificultou a vida do Magnus em 2020, e a promessa é de mais um grande clássico, importantíssimo para a sequência da temporada dos dois times no Parque São Jorge. É um time sem sombra de dúvida que está com a autoestima lá em cima, a confiança, meu caro Sandrinho. Nas palavras do seu capitão, já mostra também a vontade desse confronto acontecer logo, encarar o time do Corinthians como vai acontecer hoje. Raoni, na minha opinião, hoje o time da Magnus é o melhor time do Brasil, é o time a ser batido, né? Não é à toa que ganhou a Liga Nacional de forma incontestável e invicta o ano passado. E esse ano, na Supercopa, na semana passada, nos três jogos que nós fizemos, não só ganhou, mas ganhou jogando um futsal de primeiríssima qualidade, né? Uma equipe muito, mas muito intensa na defesa, no ataque,
com jogadores de muita qualidade, ora num jogo 4-0 de passe, de aproximação, de fugida nas costas, ora num jogo com pivô, tem três baita pivôs também. Então, quer dizer, a equipe da Magnus hoje entra com a vantagem, lógico que é um clássico, mas a equipe da Magnus, do Magnus já jogou uma competição, né, na semana passada, então o ritmo de jogo já é outro. O Corinthians faz a sua primeira competição oficial nessa temporada de 2021, então vamos ver se isso vai fazer a diferença realmente em favor da equipe de Sorocaba, da equipe do Magnus. Mas um jogaço de futsal daqui a pouco para vocês que nos assistem, nos acompanham aqui no Parque São Jorge. E você, Paulinho, o que você traça também dessa equipe do Magnus? Deu para ver aí na nossa matéria especial aqui da TVN Esportes. Já agradecendo todo mundo que está com a gente, vem com a gente nessa transmissão. E que você acha que é um fator tão importante assim para a equipe do Magnus colocar em quadra hoje? Eu acho que a equipe do Magnus hoje tem um ligeiro favoritismo. Por quê? Porque é uma equipe que mexeu menos no seu elenco, né? Perdeu alguns jogadores, mas dos jogadores que estavam mesmo jogando, só perdeu o Pet, né? E veio o Sinoê, que era um destaque da equipe de Campo Mourão. Eu acho que o grande desafio para o Ricardinho, né, é fazer com que os seus jogadores não se acomodem, né? Principalmente depois de 2020, né? Um ano muito bom para a equipe de Sorocaba, né? Fazer com que os jogadores mantenham esse nível de competitividade, essa sede de continuar vencendo, né? Eu acho que isso aí é um grande desafio para o Ricardinho, para essa equipe que hoje, sem dúvida, é a melhor equipe do Brasil. Isso mesmo, vamos lá com ingredientes de grande jogo daqui a pouquinho. Você curte com a gente, olha essa imagem sensacional, troféu aí para o super campeão da Supercopa, essa edição espetacular que reúne o campeão da edição 2020 com o campeão da edição 2021. Imagem espetacular que a TVN Esportes proporciona para você. Com a CBFS TV, você aqui não vai perder um só detalhe deste grande jogo. Vem com a gente, espalha os amigos, estamos aqui na preparação. Daqui a pouquinho a gente vai ouvir os treinadores também, que são peças fundamentais no jogo, sem sombra de dúvida. Tá gostando dessa imagem, Sandri? Bateu saudades? Imagem linda, né? Quem será que vai levar essa taça hoje? Quem será que vai levantar essa taça hoje? Magnus ou Corinthians? E o Paulo falava do ligeiro favoritismo, né? Da equipe do Magnus, até porque mexeu muito pouco na sua equipe. E a gente aqui, no início da transmissão, a gente viu a equipe do Corinthians de 2016, aquela equipe que ganhou a Liga Nacional naquela ocasião, batendo a equipe do Magnus na final. E aquela mescla de jogadores experientes com jogadores jovens é o que tem a equipe do Magnus hoje. Então, jogadores experientes como o Rodrigo, como o Sinoê, como o Danilo Baron, né? Como o próprio goleiro Johnny, com jovens de muito talento, de muita qualidade. Então, acho que o caminho é esse, essa mescla de alguns jogadores de experiente, alguns jogadores já cascudo, com bagagem, com jovens de qualidade e talento. Esse é o caminho para o sucesso e a Magnus hoje tem isso. Vamos lá, vamos ouvir eles, os treinadores. Vamos começar pelo lado da equipe do Magnus. Ricardinho já está com a gente. Ricardinho, você direto com você. Expectativa para esse jogo depois de uma vitória ou das vitórias contundentes na conquista da Supercopa, algo que aconteceu na semana passada na cidade de Sorocaba. Bom jogo para você desde já. Obrigado, Rony. É um prazer estar falando com vocês. Boa tarde a todos. Um abraço ao Paulo, ao Sandro. É um jogo bom, um jogo clássico, né? Nessas horas que nós aí, jogadores, também dá vontade de estar dentro da quadra. É jogo grande, né? Os jogadores são dos dois lados, temos muitos protagonistas. Então acho que vai ser um grande jogo e espero que a gente consiga manter o ritmo que a gente vem mantendo, principalmente na parte ofensiva, para a gente fazer um bom jogo e sair classificado. Tá certo. Vou passar rapidinho, Sandrinho, uma pergunta a você e o Paulinho faz pro Bier. Boa tarde, Ricardinho. Tudo bem, meu amigo? Boa, Sam. Primeiro, te parabenizar pela conquista da semana passada, né? A gente falava aqui do favoritismo da equipe do Magnus. A equipe do Magnus, no ano passado, acabou ganhando a Liga de maneira invicta. Esse ano já começou muito bem a temporada de 2021. Qual o segredo para manter essa equipe nessa pegada aí, com esse foco e não deixar o ritmo cair? Ah, Sam, você sabe que, né, nós temos que buscar sempre o melhor, né? Eu sou um cara que me cobro muito e eu, automaticamente, para sempre melhorar, a gente aprende todo dia. E o grupo de jogadores também é assim, né? Como vocês falaram, a gente tem um grupo jovem, mas com 6, 7 jogadores experientes que dão um suporte para a molecada, que estão acostumados a decidir, né? Então a gente tem que estar sempre decidindo, é isso que eu falo para eles. E cada vez vai ficando mais difícil e cada vez mais a gente tem que trabalhar muito, né? Temos mais um grande jogo, um desafio imenso hoje, né? Com uma grandíssima equipe, que também mudou muito, né, as peças, tudo, mas a estrutura, o conjunto
do jogo continua o mesmo. Então acho que a gente tem que todo dia ter o prazer de se reinventar, de inovar, né? De fazer o melhor para estar sempre buscando chegar nas decisões, sabendo das dificuldades, mas a Magnus, como Corinthians, como tantas outras equipes do Brasil, pelo projeto, pela estrutura que tem, está sempre com obrigação de estar chegando para disputar títulos. Dá tempo, viu, Paulinho Japonês? Manda a sua aí pro treinador. Ricardinho, primeiro, parabenizar também, a gente já falou aqui fora do ar, né? Eu queria saber se você acha que faz diferença, né? Hoje, o Magno já ter vindo de uma competição forte, né? Como foi a Supercopa lá em Sorocaba, e o Corinthians não ter jogado ainda uma competição oficial. Você acha que isso pode fazer diferença no jogo em geral? Fala, Paulinho, um abraço mais uma vez, meu irmão. Não, eu acho que sim, né? Ritmo de competição, a gente está um pouquinho mais à frente do Corinthians. É óbvio pela competição que nós tivemos, né? Faz um pouco de diferença, mas você sabe, né, Paulo, Sandro? Quando se trata de um jogo desse, as coisas ficam muito parelhas, né? São grandes jogadores dos dois lados. Então eu acho que a gente está com um pouquinho de ritmo a mais, que é natural, né? Pela competição ser dificílima que a gente teve da Supercopa. E quem sabe isso nos ajude, né? Para metade, para frente do jogo, né? Faça um pouco de diferença também. O ritmo de jogo, a gente sabe que os atletas gostam durante a competição de pegar, de jogar. Mas, se tratando de Corinthians e Magnus, eu acho que são duas grandes equipes e tudo pode acontecer. O que a gente tem que estar preparado mentalmente, forte. Como eu falei, sempre em busca do gol, que é a minha característica do time, para a gente tentar sair daqui com a vitória. Tá certo, professor Ricardinho. Boa sorte para você. Um ótimo jogo, viu? Valeu, pessoal. Um abraço. Boa transmissão aí. Valeu demais. É isso. Só para você, torcedor do Corinthians, situar. O Bia já está lá no vestiário com seus atletas, está no seu processo de concentração. Então não deu para escutá-lo, mas assim que for possível, a nossa equipe vai deixá-lo aqui à disposição, tudo tranquilo também para ele falar com a gente. Pode ser no pré-jogo, durante o jogo, a gente vai dar um jeitinho de conversar com ele. Arbitragem já enquadra, você vem com a gente, você interage com a hashtag Futsal na TVN Esportes, Futsal TVN Esportes. A gente está ali à espera do Bié para ver se a gente consegue dar uma palavrinha com ele antes da bola começar a rolar. Vamos lá, vamos daqui a pouquinho então falar com o treinador da equipe do Corinthians. Vem com a gente, espalha os amigos, é aquela hora de compartilhar, de curtir, de começar a sentir a emoção desse grande jogo. Você estava na expectativa durante a semana, muita gente mandando mensagem: nossa, vai ser um jogão, vai ser um espetáculo. Sem sombra de dúvida, pode se preparar que você terá um espetáculo à parte. Já temos o treinador do Corinthians à nossa disposição. Bié está aí ouvindo a nossa equipe. Vou passar para o Paulinho já mandar a pergunta para ele. Manda aí, Paulinho. Boa tarde, Bié. A gente já se falou também ali fora do ar um pouquinho, né? E a mesma pergunta que eu faço para o Ricardinho, eu faço para você. O Corinthians fez 3 amistosos, né, na fase de preparação, 2 contra o Santo André e 1 contra o São José. E a equipe do Magnus já vem de uma competição fortíssima, né, que foi a Supercopa. Você acha que num jogo, né, um título de um jogo só, você acha que esse ritmo pode fazer diferença no jogo? Como você preparou o Corinthians, principalmente nesse quesito, né? Um título de um jogo só e precisa dar tudo. E o Magnus tem essa ligeira vantagem de ter vindo de uma competição já muito forte. Boa tarde, Paulinho. Na verdade, assim, a Magnus tem uma vantagem de ter um grupo, né, em manutenção, né, o nosso, alguns jogadores novos na equipe. Nosso grupo é um grupo muito bom, né, é um clássico. É decidido uma vaga de uma Libertadores em um jogo só, né, estamos confiantes, é colocar em prática a transferência treino-jogo, né, sabendo do potencial da equipe da Magnus e sabendo que quem ganha é o futsal brasileiro, ter duas equipes do tamanho do Corinthians e da Magnus. É isso, Bié. Obrigado. Bom jogo para você. Raoni, um grande abraço a você. Parabéns pelas transmissões. Os dois ídolos aí do futsal, né? Que representam a nossa modalidade, Sandrinho e Paulo Japonês. Então isso faz com que as transmissões cada vez mais coesas, né? Nas informações, eu acho que isso é o mais importante para a modalidade. Então parabéns ao trabalho de todos vocês. Valeu demais. Em expectativa, já estamos no clima da grande final. Você vem com a gente, a Supercopa Magnus, nessa edição especial, reunindo o campeão da Supercopa, tá aí, o Corinthians, na edição de 2020. A edição 2021, quem venceu foi o Magnus. Foi uma vitória também contundente, competição que aconteceu na semana passada na cidade de Sorocaba. Estivemos lá transmitindo todo esse jogo para você. Nós vamos aguardando aí daqui a pouquinho a entrada dos times em quadra, os últimos protocolos sendo ajustados. A gente também reforça que a CBFS fez um protocolo espetacular
para manter todos com a saúde, né, no seu melhor estado. Então, agradecer a todos que estão fazendo esse trabalho espetacular. Desde Sorocaba, eu e o Sandrinho estivemos por lá. Um trabalho eficiente com todos os protocolos sendo aplicados no combate à Covid-19. E, obviamente, que a gente consegue trabalhar com toda a saúde e com toda a tranquilidade. Não foi, Sandrinho? É isso, Raoni. Principalmente agora que estamos fazendo esses jogos em loco, né? Voltamos a fazer os jogos do ginásio. Isso é muito legal, né? Então, a gente esteve em Sorocaba semana passada e pôde ver de perto que realmente a CBFS está seguindo à risca todos os protocolos, assim como foi em Sorocaba na semana passada, está sendo hoje aqui no Parque São Jorge. Então, parabenizar a CBFS por mais essa organização dessa Supercopa Magnus edição especial. E vamos lá, vamos para a entrada dos times. Em quadra, ginásio Vlamir Marques, casa desse espetáculo que você vem com a gente. Vem na nossa transmissão, faz stories, marca a nossa galera. Manda aí a mensagem para nós de onde você está assistindo, qual cidade, assistindo com a família. Mande os abraços também, a gente vai mandar os abraços para você nessa imagem espetacular. O Corinthians já no seu clima de preparação. O Magnus também no seu clima de preparação. A bola vai rolar e vem com a gente na emoção. Vem na TVN Esportes, no canal da CBFS TV. Você não vai perder um só detalhe deste jogo. Vamos lá, vamos para a entrada dos times em quadra. Começa a emoção da final da Supercopa Magnus, edição especial.
forma de abriá-las para esse grande espetáculo. Nós vamos conferir os times, os iniciais de cada equipe. Nós vamos começar com a equipe do Corinthians. Você confere com a gente na tela: 1 Careca, 3 Batalha, 4 Leandro Caires, 2 Tatinho e 10 Davis, capitão dessa equipe. O treinador é o excelentíssimo André Bié. Nós vamos para a escalação também do Magnus, definidos os iniciais: 1 Johnny, 14 Rodrigo, 20 Leozinho, 36 Ricardinho e 33 Alisson. O técnico é o Ricardinho, que também dispensa comentários. Vamos para a arbitragem também, para você conferir quem vai comandar: Jean Coelho Teles, de Santa Catarina, e também Alfredo Carlos Wagner, do Paraná. Os times definidos. E olha, eu vou confessar, a gente tinha informação inicial que o Charuto começaria na equipe do Magnus. O Ricardinho faz uma opção de começar com o Alisson, não é mesmo, Paulinho Japonês? Exatamente, que o Reinaldo, né, que a gente busca informações ontem, antes, né, tinha passado o Charuto, mas às vezes ali por um... vê também a equipe adversária, tenta encaixar a melhor opção, aí o Ricardinho sai no começo aí com o Alisson. Enquanto ao Corinthians, né, a gente tem o Tatinho, né, como novidade em relação aos atletas do ano passado. O Tatinho, que chegou esse ano, sai na equipe titular. Lembrando que o Tatinho é um jogador que tem uma finalização muito boa, tanto com a direita quanto com a esquerda. Foi destaque da Intel ano passado. E nós vamos também respeitar um minuto de silêncio aqui no ginásio Vlamir Marques, a todas as vítimas da Covid-19. Em especial, fica aqui os nossos mais sinceros sentimentos, em nome da CBFS-TV, aos familiares do presidente Sérgio Luiz dos Santos, da Federação Acriana de Futsal, que faleceu essa semana, vítima da Covid-19. Também uma homenagem a todos que atuam na linha de frente do combate ao vírus. Muito bem, tudo certo, vamos para o jogo. Você vem com a gente, você manda sua mensagem com a hashtag Futsal TVN Esportes. Quer marcar a nossa equipe, Sandrinho? Como faz para marcar você? Sandro _ Falseta, Falseta com dois T's. E Paulinho, como é que faz para marcá-lo? @ Paulinho Japonês. Pode marcar assim. O narrador aí também, @ Raoni com Y_ Pacheco. Vamos para o jogo, a saída será da equipe do Magnus. Alisson já está ali, próximo da bola. Nós vamos para o início dessa grande decisão da Supercopa Magnus, edição especial. O vencedor de 2020, o Corinthians, contra o vencedor de 2021. A bola já está rolando. É o lançamento do Rodrigo, lançamento longo de uma quadra a outra, a bola que sai. Vem para a primeira reposição do jogo, o Careca. E tem aquele som ambiente aqui, fica o som ambiente do ginásio, remetendo aos cânticos da torcida corintiana. Leandro Caires volta com Careca, já dá passe de primeira, volta com Caires, tenta sair da marcação, fica difícil no fundo do quadra, já dá o passe mais à frente, ela vai ficar de graça com o Johnny. Primeira ação também do goleiro da equipe do Magnus, sai com o Rodrigo, vem o capitão, inverte de uma ala para outra, Leozinho traz para o meio, devolve com o Rodrigo, passe longo, tenta ligação direta, sai rapidíssimo o Careca. É um jogo a mil por hora, você vem com a gente. Não pisque, essa é a verdade. Se você conseguir, não pisque, senão você vai perder cada detalhe desse jogão. Raoni, duas estratégias diferentes por parte dos treinadores para esse início de partida, né? O Magnus do Ricardinho faz uma opção de jogar com pivô de referência, o Alisson. O Corinthians do Obieza faz uma opção por um jogo mais de aproximação, jogar num 4-0, já que o Davis, apesar de cair lá no pivô, ele não é um pivô de referência, é um jogador que vem muito na ala, um jogador muito inteligente, que busca muito bem esse jogo. Então, uma estratégia, um jogão, tanto dentro quanto fora de quadra também, por parte dos dois grandes treinadores, Ricardinho e André Bié. Rodrigo já vai para a cobrança. Tá na ala esquerda, já cobra com o Leozinho, entrou pisando, tenta o passe na devolução, Davis, no meio do caminho, mas retoma o Leozinho, atrás da linha que divide a quadra, virou o rosto, deu aquele tapa sensacional, olha o Alisson girando, chega a marcação em cima dele, contra-golpe rápido do Corinthians, batalha no centro quadra, abriu, olha o passe cruzado, Davis! Gol! Do Corinthians! Olha o Davis como fecha bem, chega tocando. É o primeiro do
o jogo. O Corinthians na raça, na determinação do contragolpe, Paulinho. É uma bola que o Leozinho, né, tentou meter no pivô. Aí teve o caixote em cima do Alisson, né? O Batalha saiu com a bola dominada e um contra-ataque perfeito, né? A bola na outra ala e o Davis fechando. E o Davis aí que foi o artilheiro do Corinthians ano passado, já mostrando aí seu cartão de visita, colocando o Corinthians na frente. 1-0, Raoni. 1-0, que jogada do gol corintiano, meu caro Sandrinho. Ah, como o Paulo disse, né, a dobra na marcação quando a bola entrou no Alisson, o contra-ataque puxado pelo Batalha, mas apesar do gol ser do Davis, o Tatinho, que está estreando com a camisa do Corinthians, achou o Davis no segundo pau, um lindo passe do Tatinho, o Davis botou lá dentro. Se o jogo era bom, com esse gol no início do Corinthians, vai ficar ainda melhor, Raoni. Vai ficar ainda melhor, você vem com a gente, vem na emoção. Ricardinho com o Leozinho. Centralizado na quadra, vai no riscado, escapa bem da marcação, vem pela ala direita, tocou à frente, a tentativa era na conexão com o pivô. É um jogo a mil por hora, jogo em pura velocidade técnica. Ficou caído o Davis, veja aí que é isso, ó, o Minhacher, opa! Uma mudança de direção muito rápida, né? Os dois jogadores das alas, né, da equipe do Magnus têm essa característica, né, de mudança de direção muito rápida, né, o Leozinho e o Ricardinho também, contra os dois alas do Corinthians, que não tem tanta velocidade, mas são bons condutores de bola, né, bons passes, bons chutes. Boa disputa também na ala ali entre as duas equipes. Que jogo espetacular, Ricardinho. Vem para o escanteio, a bola na direita. Vamos para a cobrança. Vai com passe, o gol! Gol! De empate do Magnus! Enganou todo mundo. Não sei se tentou a finalização, mas o toque do Careca foi de extrema importância para ela morrer no fundo da rede. Deixa tudo igual. Bota ingredientes de emoção ainda mais nesse jogo. Começou numa linda jogada do Leozinho, né? O Leozinho é um jogador de muita qualidade. No um contra um, aquele drible do Leozinho é aquele que a gente costuma dizer que tira o marcador da camisa, Raoni. E aí gerou um escanteio, no escanteio, infelicidade, né, do Tatinho, infelicidade do Careca também. A bola bateu no Tatinho, bateu no Careca e acabou entrando. Pressão da equipe do Magnus agora na saída de bola da equipe corintiana. Passe à frente do Batalha, sai do gol, Johnny na dividida com o Caires. A arbitragem só está marcando bola fora. Impressionante. Restando 18 para o término da primeira etapa. Não passou nem 2 minutos, meu amigo. Dá uma emoção, amigo. Veja aí o lance. E Raoni, ali no gol, né? De repente, ali agora, o Tatinho, né? O quem tiver na base, mudar a postura, né? De repente, abaixar a perna, né? Tá numa postura melhor para que a bola não aconteça o que aconteceu agora. Um leve toque, né? Para enganar o Careca ali. O Careca e quem tiver na base conversar para mudar a postura de quem fica na base ali. Vamos para a bola, é bola com a equipe do Magnus. Você curtindo tudo isso com a gente, está acompanhando pelo YouTube. Deixa o seu like, como é que você fala, Sandrinho? Senta o dedo, você que está nos acompanhando no YouTube, no canal do Rei do Futsal, do nosso ídolo maior Falcão, vai lá e senta o dedo no like, sem dó. É importantíssimo para fortalecer a nossa transmissão e principalmente a nossa modalidade. Vem com a gente na TV Esportes também. Vem o domínio agora na entrada do pivô rápido ali, o Alisson. Já devolve com o Leozinho, ginga pra lá, pra cá. Tabela rápida com o Ricardinho, Leozinho. Olha o Rodrigo, explora o corredor esquerdo. Sai o Careca. Rodrigo de cabeça, volta com recuo tranquilo para o goleiro Johnny. Johnny já vem na reposição, jogando na ala esquerda. Vem o Rodrigo, se desloca pro meio. Leozinho domina a gente a linha lateral. Acelera na pisada, tenta o passe rasgando pelo meio. Erra o passe, retoma a equipe do Corinthians. A bola tocada com o Leandro Caires. Já vai girando, Tatinho. Tentou a jogada, sem êxito, retoma a equipe do Magnus. Tenta sair com o Leozinho, a pressão é intensa dos dois lados, sem espaço para essa saída tranquila. E o Alisson, né, precisa começar a andar na frente do Batalha, né? Todas as bolas que o Leozinho, principalmente, está buscando muito o Alisson ali, o Batalha está levando vantagem sobre o Alisson até agora. E já nessa imagem você vê o treinador Ricardinho preocupado, orientando os seus jogadores também. Bola que pertence à equipe do Magnus. Pela ala direita vai para a cobrança do lateral, o Leozinho. Vai para a cobrança, utiliza o Johnny. Aberto na outra ala, já vai dominando. No gestual, faz a ligação de uma quadra a outra. Aí o Careca na segurança. Aí aquela defesa de segurança coloca para fora. Estava esperto, ligado o goleiro do Corinthians. Em cobrança de escanteio, a equipe do Magnus. Vai o Ricardinho. E agora a gente fica naquele detalhe. Será que tem mesmo tipo de marcação no lance? Cardinho rolou, chute do Alisson, a cruzada para fora. Finalização firme do pivô, se deslocando e se deslocando bem.
É, a finalização do Alisson, né? Veio rodado, mas o Tatinho manteve a mesma postura do gol. Ficou de pé, né? Ele tem que abaixar ali para ocupar mais espaço e para auxiliar o goleiro Careca para que essa bola não entre direto ali na área do Corinthians. Johnny, essa jogada com o Ricardinho, pisa nela, toca com o Leozinho. Olha o Leozinho no gingado na habilidade. Foi para cima, fechado o espaço do Caires. Fechou a marcação do Leozinho. Teve que gingar, deu passe no corredor, entrou no pivô, Alisson, um, dois, rapidíssimo, devolve com o Leozinho de calcanhar. Rodrigo já domina na quadra de defesa, joga com o Alisson, tenta a devolução, desviou na marcação e ela sai. Impressiona da gente ver, acompanhar a rapidez de raciocínio de cada jogador para se livrar da marcação. É uma marcação implacável. Ricardinho inverte a ala agora na ala direita com o Rodrigo, devolve mais atrás com o Johnny. Sai pro jogo o goleiro do Magnus, manda essa bola pra frente, de novo na direção do seu pivô. Aí a bola pra fora, o Batalha ficou reclamando, Paulinho. É, mais uma bola longa, né? Agora teve um escanteio, vamos ver como vai ser a postura ali do Tatinho. Ó, o Johnny dá aquela fatiada que a gente chama, né? E o Batalha tomando a frente ali, escanteio pra equipe do Sorocaba. Ricardinho na cobrança, vamos ver a opção de cobrança que ele faz. Bate na tentativa direto pra área. De novo o Ricardinho. Aquela cavada para trás, Rodrigo ajeitou, bateu travado pelo Davis. Bola que sai. É o repertório variado da equipe do Magnus em cada tipo de cobrança. E a marcação precisa também por parte do time do Corinthians. Não dá tempo para piscar, agradecer a galera que está curtindo com a gente. Espalha os amigos, daqui a pouquinho te manda os abraços. Ricardinho vem na cobrança, aquela rolada no corredor, vem a pancada do Rodrigo. Bola que sobe demais, mas recebeu elogios do técnico Ricardinho. Impressionante a intensidade do jogo, né? E das duas equipes. Nós não temos nem 4 minutos de jogo. Já aconteceram 2 gols, um para cada lado. E as duas equipes pressionam muito a saída de bola. Uma sabendo da qualidade da outra equipe. Então eles não deixam os jogadores ficarem com a bola, levantarem cabeça e organizar o seu jogo ofensivo. Muito bom esse início de jogo, Raoni. E o Corinthians, Davis. Já pisa nela, já se desloca, tenta o passe com o Caires. Na verdade é o Batalha que está por lá. Já dominou, rolou na frente, o chute cruzado, ouviu o desvio na tentativa da finalização do Tatinho. E Raoni, uma coisa que o Sandro falou, que das duas marcações, né, muito pressionando o tempo inteiro e acertando o tempo de abordagem, né, porque a gente viu outros jogos de Corinthians e Magnus, né, os jogadores com muito afoitos, né, cometendo faltas logo no começo do jogo. E a gente vê quase 5 minutos de jogo, as marcações boas e nenhuma falta até agora. Nenhuma falta até agora. Estamos com 15:46 restando para o final do primeiro tempo. Você curtindo tudo isso com a gente nessa grande final emocionante. Quando a gente já saiu na frente com o Davis, depois o Magnus empatou. Vem o Johnny, já sai jogando. Danilo Barão em quadra, já pisou, rolou com o Rodrigo. Tenta o passe, a conexão com o pivô. Errado o passe, bola que acaba sendo de graça para a equipe corintiana. Vai para a reposição, Careca. Demora ali do Careca também para ter um respiro e ver o posicionamento do seu time nessa saída. O Corinthians já trocou seu quarteto, né? Jackson já deu passe. Tenta jogar da frente, o time do Corinthians já trabalha na quadra ofensiva. Jackson, uma pancada e ela passa muito perto. Entrando muito bem, dando fumaça no jogo, Jackson. Veja aí, a rolada para ele, ele encheu o pé canhoto. Que pancada. Jackson é um ótimo finalizador, né? Finaliza muito bem essa sua perna esquerda aí. E o Corinthians agora mudou a sua estratégia de jogo. Com o Guilhermão em quadro, o Corinthians vai procurar muito mais esse jogo de pivô, principalmente com o Jackson chegando para a batida. Henrique Viana vai para a cobrança. Vai para o escanteio. Corinthians na quadra ofensiva, dá um passe cavado para trás, Jackson, uma bomba, ela vai para fora, esperteza na jogada agora do Jackson, vem para cima a equipe do Magnus também, no seu rodízio de peças, girando o treinador Ricardinho, veja aí que o Charuto está em quadra, o Lino também está com a bola, ele que vai para a cobrança, olho nele, Leandro Lino vai para a cobrança. Também enquadra o Lucas Gomes. E são privilegiados, né? Tanto o Bier quanto o Ricardinho tem um elenco recheado de craques. Olha o passe para o meio, desvio cirúrgico no meio do caminho para salvar o Guilhermão. E olha só que jogo espetacular que você está acompanhando com a gente. Leandro Lino. Vamos entrar daqui a pouco na casa dos 15 minutos, hein? Passa rápido, jogo bom, passa rápido, é assim. Lino, dá aquela cavada para trás, vem a pancadaça do Lucas Gomes, ela sai. Rápido, Careca na reposição. Já vai buscando as opções, sai jogando com o João Vitor na ala esquerda. Ginga pra lá, pra cá. Tocou com o Jackson. Marcação do Lino. Marcação precisa na saída de bola da equipe do Corinthians.
vai para a cobrança. A equipe do Corinthians já sai jogando. Jackson tenta o passe rápido com o Guilhermão, usa o corpo contra a marcação do Lucas Gomes. A arbitragem já estava parando, marcando a posse de bola para a equipe do Magnus. Lucas Gomes, Barão, força o passe rasante, Charuto, do jeito que ele gosta, fez o pivô de costas. Lucas Gomes tenta o passe com o Lino, desvio, Charuto. Volta com o Lucas Gomes. Barão tentou um 2, aí acaba entregando de graça para o Henrique Viana. Análise do jogo até o momento, Paulinho, japonês. Raoni, só um detalhe, antes de falar, o Lucas Gomes, né, que apesar da sua estatura bem menor do que o Guilhermão, é um jogador especialista em marcar esse tipo de pivô, né? Jogadores mais altos, mais fortes, ele vai muito bem, um jogador jovem, né? Que, inclusive, o Guilhermão esse dia colocou numa pesquisa dele qual o jogador mais chato, ele colocou o Lucas Gomes como o jogador mais chato para marcá-lo. Guilhermão, volta com o Henrique Viana. E esse duelo, como o Paulo disse, Guilhermão e Lucas Gomes, vem desde as categorias de base, exatamente, né? Exatamente. Desde o sub-20, então é um duelo à parte, é um duelo muito interessante. O pivô do Corinthians, o Guilhermão, contra o fixo da equipe do Magnus, o Lucas Gomes, que fez uma baita competição, que jogou muito na Supercopa na semana passada. Charuto fez a finta, ficou de frente na trave! Explode no passe direito, a chance do pivô do Magnus. Barão na recuperação. E aí chegou firme e forte em cima dele o Guilhermão. Que lance teve o Charuto, pivô ficou de frente pro detalhe final. É, ali o Neguinho tentou antecipar, né? Tem que tomar cuidado. O Charuto é um pivô muito forte, né? E se não for antecipar, fica atrás. Para não tomar esse tipo de giro aí, por pouco o Charuto não coloca o Magnus na frente. Barão. Duas faltas do Corinthians já cometeu na primeira etapa. Lino, que passada sensacional. Olha aí a chegada da equipe do Magnus. E vai ser anotada a terceira falta. Pegaram o Lucas Gomes e tem cartão amarelo para o Henrique Viana. Veja aí, tudo começa na troca de passes com o Lino. Sensacional, Barão na cavada. E aí o Lucas Gomes sofre a falta. Falta feia do Henrique, né? Esqueceu a bola, foi só no corpo do Lucas Gomes. Apesar do passe ter sido do Danilo Barão, que botou o Lucas Gomes aqui numa paralela, mas como joga o Leandro Lino, né? Foram dobrar a marcação para cima dele ali, ele puxou a bola de um pé pro outro com uma facilidade e botou o Danilo aqui na ala contrária, em ótima condição de meter o Lucas Gomes nessa paralela. O jogo esquenta, os árbitros vão ter que ter pulso e vão ter que mostrar comando, olha lá, ó. Todo mundo falando muito, todo mundo querendo pressionar a arbitragem, os bancos de reserva a todo instante em pé, falando muito, pressionando. Os árbitros vão ter que botar ordem na casa, porque é jogo quente, é jogo grande, vale vaga na Copa Libertadores. Vale muito, vale uma excelente vaga na Copa Libertadores. Festival de cartões agora há pouco, tivemos o cartão aí para o João Vitor, o Neguinho, que está em destaque para você. Tomou o cartão amarelo. E Raoni, como o Sandro falou, né, do Leandro Lino, com esses jogadores de mais qualidade técnica, né, você não pode fazer uma dobra tão de longe, né, como foi feita a equipe, como foi feita agora em cima do Leandro Lino, da equipe do Corinthians. Tem que ser uma dobra mais perto, né, se você dobrar de tão longe assim, com a qualidade que o Leandro Lino tem, ele vai achar esse passe como achou pro Danilo Barão. E vamos lá, que tem a posse de bola na quadra de ataque, a equipe do Magnus. 3 faltas cometidas pelo Corinthians, ainda restam 13:34 para o final da etapa inicial. Por essa imagem você vê a preocupação do Careca, né? Ajustando ali a sua barreira, mas colada ao seu poste esquerdo. Raoni, 3 faltas e já 2 cartões amarelos, né? O Henrique fez a falta, tomou, e o João Vitor, o Neguinho, por reclamação, tomou também. Então, perigoso, né? Daqui a pouco você tem que fazer uma outra falta, acaba tomando o segundo amarelo e, consequentemente, é expulso. Barão rola com o Rodrigo. Estou ali por pisar, mas a marcação estava muito em cima do João Vitor. A bola ainda para a equipe do Magnus, que tem a cobrança do lateral. Pelo lado direito, vai o Barão. Agora conserta a paciência. Agora sim vamos ver a opção. Charuto se apresentou, ele jogou com o Rodrigo. Tentou o giro em cima da marcação, ficou sem espaço, é bola que sai. 13:26 para o final do primeiro tempo. De novo em quadra o Lucas Gomes, retornando no lugar do Rodrigo. Vem a equipe do Corinthians, já trabalha o João Vitor, tenta o passe longo, no uso com o Guilhermão, a bola que sai. É reposição para a equipe do Magnus. Só falar uma coisinha para você, já está curtindo esse jogo? Então fica esperto que em breve tem novidades aí no pay-per-view da LNF. E nas próximas semanas você vai curtir com a gente, hein? Essa emoção e muito mais você curte com a gente.
na LNF na nova temporada, você vai curtir. Olha aí a chegada do Magnus, o chute do Lucas Gomes pra fora. Bola que sai pela linha de fundo. E manda um abraço pro Douglão, que tá curtindo com a gente. Grande Douglão. Ô, Douglão, para de dar trabalho pra Beth aí, hein? Pô, o Douglão já me mandou uma mensagem aqui, inclusive o Paulo não teve com a gente Sorocaba, mas eu, o Raoni e toda a nossa equipe, né, Alex, Júnior e Pedro, fomos muito bem recebidos na casa do Dogão, pelo Dogão e a Beth, meus padrinhos. Então, um beijo pra eles. Devem estar torcendo muito pro Magnus lá em Sorocaba. Lino na habilidade, Careca sai do gol, já fica com ela. Sai jogando com o Guilhermão. E aí tem jogador do Corinthians caído e vai ser atendido. Vamos ver, parece ser o Henrique. É ele mesmo. O Henrique tá lá, caído, vai ser atendido. Um choque com o Lino. Opa! Paulinho japonês. É, deixou uma mão ali, sem muita maldade, né? O Henrique foi fazer uma parede para retardar a volta do Leandro Lino. Acabou cometendo uma infração aí. Henrique já cobra rápido. Jackson inverte a ala. Sai da direita para a esquerda, vem pelo meio. João Vitor já devolve com Jackson. Vai trocando passes. A equipe do Corinthians vai buscando a transição, mas a marcação é precisa da equipe do Magnus. Afunila essa marcação, obriga o Corinthians a trabalhar essa bola numa área de perigo na sua quadra de defesa. É, a equipe do Magnus trocou seu quarteto e ainda continua marcando bem, né? A equipe do Corinthians trocou seu quarteto, mas já fez 3 faltas, né? Não tá conseguindo conectar bem essa bola com o Guilhermão, por enquanto, só com exceção daquela primeira bola que o Jackson chutou. A equipe do Corinthians, nesse momento, tá com dificuldade para acionar o seu pivô. Jackson, Guilhermão, domina de costas para marcação, já deixa com o João Vitor, devolve com o Henrique. Faz o passe rápido com o João Vitor, deixou escapar na pisada, devolve com o Henrique. Jackson pediu a frente, ele forçou a jogada, passe cavado na direção do João Vitor. Contra dois, sai na habilidade. Henrique, na esquerda com Jackson, passe rápido no corredor. Guilhermão fez o pivô, rolou com o Henrique. Chega a marcação tirando. Reclamações e reclamações, mas é um jogo frenético. Providencial a chegada do charuto ali, hein? Guilhermão, ótima assistência. Olha aí o giro, a pancada. Essa defesa do Johnny, que giro do pivô no manual, distribuindo toda a sua qualidade. Grande defesa também do goleiro do Magnus. Raoni, um minuto atrás eu estava falando que estava com dificuldade, né? Você vê quando é bem acionado o Guilhermão, o volume de jogo melhora, né? Já girou para sua perna ruim, né? E o Lucas agora não conseguiu chegar. Então o Guilhermão é um grande desafogo aí para a equipe do Corinthians. E olha o Guilhermão acionado, marcado de perto pelo Lucas Gomes. Coloca a redonda na quadra, já volta com Jackson, centralizado, de direita, abre na esquerda com João Vitor, vai pro rabisco ou não? Marcação do charuto em cima dele, rente a linha lateral. Volta com Henrique, pisa nela, já toca mais atrás com João Vitor, inverte, lá na direita vem o Jackson com a canhota. Henrique tenta encaixar o passe, à entrada no Guilhermão, e o Guilhermão ficou ali, fez aquele sonzinho quando o pivô vê que a bola não chega, faz, ai, quase, tava ali na boa trama da equipe do Corinthians na quadra ofensiva. Daqui a pouquinho tem o retorno do Alisson em quadra para a equipe do Magnus. Cobrança na direção da área. Chega a marcação do Lucas Gomes e tirou. João Vitor domina. Faz o giro. Faz essa bola rondar a área da equipe do Magnus. Guilhermão ficou pedindo também um toque nele ali. A reclamação do pivô corintiano bem marcado. Restando 10:48, Sandrinho. Raoni, quando o Corinthians consegue empurrar a primeira linha da marcação do Magnus para sua quadra, consegue espaço para trabalhar, para organizar suas jogadas ofensivas. E aí quando a bola chega no Guilhermão, o Guilhermão é muito bom, sempre leva muito perigo para a defesa da equipe do Magnus. Lucas Gomes com o Barão, chega a marcação, Guilhermão já retoma para o Corinthians, foi tocado, falta. Primeira falta da equipe do Magnus na primeira etapa. E o giro de peças também na equipe do Magnus, voltando o Leozinho, o Ricardinho e o Rodrigo já em quadra. Daqui a pouquinho, obviamente, deve sair o charuto para a entrada do Alisson. Exatamente o que o Sandro falou ali, né? Agora, nesse momento, a equipe do Corinthians conseguiu empurrar a equipe do Magnus no meio da quadra e consegue ter mais volume de jogo, né? Acionando seus pivôs. Vamos ver como que vai funcionar agora com o Davis, né? O Davis, como o Sandrinho falou, não é um jogador de referência, jogador que sai mais. Vamos ver como se porta a equipe do Corinthians na segunda metade do primeiro tempo. A Jackson achou uma bolaça, mas aí não teve domínio. Ligação rápida na direção do Leozinho. Toque de cabeça. Chega para cortar o Caires. É bola para a equipe do Magnus na quadra ofensiva. Quase deu bobeira ali, né? Faltou comunicação entre o Careca e o Leandro Caires. O Leandro foi para tirar. O Careca vinha saindo do gol também para tentar ficar com essa bola. Aí já a cobrança. Rodrigo. Davis também concentradíssimo na marcação, não deu espaço para finalização.
Agora sim vamos para a cobrança. Leozinho, o Davis, volta com o Johnny. O Davis está mais concentrado que extrato de tomate, Raulinho. Sabia que você ia soltar essa. Careca, manda essa bola. Faz a ligação direta, Davis e Rodrigo. Que duelo também, hein? Duelo à parte. Vai sair faísca. Duelo de titãs, né? Rodrigo e Davis, dois jogadores consagrados, multicampeões por todas as equipes por onde passaram. Dois jogadores que fazem a diferença para suas equipes. Muito respeito ao Rodrigo e ao Davis. Ricardinho pisa nela, devolve com o Leozinho. Marcado pelo Caires, já tocou com o Ricardinho. Aí tentou sair na cavadinha, se livrar da marcação do Leandro Caires. O Leozinho. Mas aí jogada que acontece, né? A bola acabou pegando ali na boca do jogador corintiano. É, o Leozinho tentou um chapéu ali, mas o Leandro estava muito próximo, né? O Leandro que está fazendo bem essa função, está chegando num tempo de abordagem bom, né? Não chega de primeira, né? E quando você chega de primeira na marcação, você acaba facilitando a ação do atacante, mas o Leandro está se virando bem ali com o Leozinho por enquanto. Leozinho tenta sair pelo meio, tenta o passe com o Rodrigo. Rodrigo não conseguiu o passe, a bola acabou saindo. 9:35 já restando para o final do primeiro tempo. Não dá nem para mandar os abraços, viu, Sandrinho? Tá difícil. O jogo tá muito pegado, né? Muito corrido, não dá para piscar, não dá para parar. Mas a intensidade daquele início do jogo ali caiu um pouquinho e era natural, né? Dava para eles continuar naquele ritmo, naquela pegada. Tatinho agora deu uma passada. Trouxe da direita para a esquerda a finalização. O chute na diagonal, a bola vai para fora. Soltando a sua principal arma, né? A gente vê que é um jogador destro, mas já lambeu aqui para a esquerda e acertou um bom chute. Tatinho começando a se soltar um pouquinho mais aí também. Johnny, nosso jogo fica de graça com o Careca que só acompanha a saída da bola. Tem reposição a equipe do Corinthians. Você curtindo com a gente no YouTube, deixa o seu like aí, manda sua mensagem, você interagindo com a gente. Assim que o jogo dá uma pausinha, a gente manda um recado, mas todos estão jogando muito. Tatinho, pisanela de costas para a marcação do Ricardinho. Volta com o Leandro Caires, batalha. Vem o fixo do Corinthians, tenta a inversão de uma ala para outra com o Davis, rápido com o Caires. Deu uma pisada nela, o Breck na jogada, centralizado, veio batalha. Armou para a direita, ficou sem espaço para finalização. Leandro Caires, Leozinho fechando espaço para ele não poder finalizar. Batalha contra o Alisson, volta com o Caires, distribui na ala esquerda. Tatinho, vai na habilidade, no jogo curto, no espaço curto. E aí consegue o lateral para a equipe do Corinthians. Batalha. Veja na ala direita como fica aberto, agora recebe o Leandro Caires, volta centralizado com o Tatinho. Batalha de novo, já não tá mais com ele, Tatinho. Foi para cima da marcação do Leozinho. Devolve na ala esquerda, batalha. Tenta sair, implementa a velocidade, na briga, no corre, foi tocado. E é falta, falta do Ricardinho, segunda falta do Magnus na primeira etapa. E a gente vê, né, o Ricardinho foi fazer uma abordagem, mas o Batalha entrou pisando na bola. E como faz toda a diferença, né, Raoni, você entrar pisando na bola. Quando o jogador chega para te pressionar, você já entra pisando, arrastando a bola. E aí você consegue tirar essa marcação, pressão de cima. Consegue ter espaço e levantar a cabeça para jogar. Os dois times fazem muito bem isso. Entram pisando, arrastando a bola. E dificultam muito essa marcação, pressão da equipe adversária. Ricardinho, Rodrigo, vem o capitão da equipe do Magnus, Leozinho. Batalha já para a sua frente, se posta ali na frente da marcação. Rodrigo, Ricardinho de novo, passe curto com o Leozinho, buscando, veja como ele sai da ala e vai para o meio, já toca rápido com o Rodrigo, Leozinho na obstrução ali em cima dele, mas segue o jogo, Leozinho, domina e busca as opções, Pedrinho enquadra, já toca curto agora com o Rodrigo, Rodrigo devolve na ala direita com o Leozinho, Leozinho foi para cima, aí ele dispara na sua frente, que isso, garoto, que rabisco é esse, Leozinho tocou na frente, o toque e o desvio, que isso. E Raoni, agora a gente vê a equipe do Magnus sem um pivô lá de referência, né? E colocou três jogadores muito habilidosos, né, na linha de criação, que é o Leozinho, o Ricardinho e também o Pedrinho. Agora o Corinthians tem que melhorar esse tempo de abordagem, não entrar de primeira, porque são três jogadores que têm muito recurso para poder driblar e chegar até o Careca. Quase que um V ali, faz o Vzinho, Leozinho, faz o Vzinho, que é isso? E esse moleque é muito bom de bola, né? E além de ser bom de bola, ele tem muita personalidade. Porque ele pegou no mano a mano o Leandro Caires, que não é qualquer jogador, e na frente da área dele. Então, quer dizer, não é que ele dribla só no ataque, não. Ele dribla na frente da área dele mesmo, ele arrisca, ele chama a responsabilidade do jogo, ele fica com a bola. É um menino diferenciado que a gente tem que olhar com muito carinho e com muita atenção. O Leozinho, camisa número 20 da equipe do Magnus, Raoni. Impressionante, ó. Eu só fui abrir aqui o tal do Instagram, viu? Culpa de vocês dois. Meu pai eterno, rapaz do céu, olha isso!
Muitos recados, agradecendo toda a galera. Daqui a pouquinho a gente dá aquela passada nos recados. Eu vou deixar meu celular com o Sandrinho aqui. Muita gente acompanhando a nossa transmissão, né? Elogiando a sua narração, os meus comentários do Paulinho, não só aqui do Brasil, do mundo inteiro. O pessoal lá na Itália, em Portugal, na Espanha, na Rússia. Todo mundo ligadinho nesse jogaço de futsal. Vem o Corinthians, Tatinho! Também fez uma finta espetacular para sair da marcação e ter espaço, Tatinho. Foi bem o Tatinho, hein? A gente vê a importância, né, do um contra um na ala, né, com defesas tão fortes, tão agressivas como são as duas equipes, né? O Leozinho pelo lado do Magnus e o Tatinho também agora pelo lado do Corinthians. O tomador da equipe do Magnus tenta sair com a bola, o Ricardinho, passe, teve um desvio. Lateral já cobrado, Pedrinho, centralizado, busca as opções de passe. Vai levando curtinho, vai levando para o lado direito, escapa na ala. Chega a marcação precisa em cima dele, mas mesmo assim ele consegue o passe para o meio, o Careca pega. Sai para o jogo agora a equipe do Corinthians, vem o Tatinho, bateu para o gol. A bola vai para fora. Recado rápido aqui, ó, Charlinho Júnior mandou um abraço para a gente, marcou todo mundo aqui. Valeu, Charlinho, é o primeiro que a gente conseguiu. Abraço, Charlinho. Valeu, obrigado por estar com a gente. Valeu demais. Ricardinho já pisa nela, deixa com o Pedrinho, lambe a bola, tenta o passe agora com a direita. E aí não teve uma execução perfeita. Raoni, o Paulo falava desse jogo de um contra um, né? E como é bacana, né? Como é legal, né? E por mais que o jogo hoje tenha virado um jogo muito mais tático, um jogo muito mais físico, né? A gente sempre fala nas nossas transmissões aqui, tanto eu quanto o Paulo, não deixem morrer os dribladores. Os dribladores não podem acabar nunca. O drible vai sempre fazer a diferença. O drible vai sempre desarmar a defesa adversária. E Raoni, só complementando o que o Sandro falou, eu acho que uma diferença muito grande da equipe do Magnus para as outras equipes é que a gente fica sempre buscando um jogador assim em outra equipe. E a equipe do Magnus sobra os jogadores, né? Com o Leandro Lino, com o Leozinho, com o Ricardinho, com o Pedrinho, né? Então a equipe do Magnus sobra nesse quesito aí de ter jogadores que escapam muito rápido com a bola nesse um contra um. E entrou em quadra agora o Sinoê, referência também nesse time do Magnus, reforço, marcou 3 gols na edição da Supercopa Magnus, edição que aconteceu na semana passada na cidade de Sorocaba. Só não foi o artilheiro, porque no critério de desempate vale gol na decisão, e o capitão Rodrigo fez gol na decisão, então foi o artilheiro da competição. Henrique, volta mais atrás. Batalha, tenta o passe. Veja a disputa do João Vitor. A disputa assídua pela posse de bola. João Vitor volta com Careca. Vamos entrar na casa dos 6 minutos restando para o final do primeiro tempo. Davis pedalou, passa o pé em cima da bola. Vai para a jogada curta, no espaço curtinho. Chama para dançar a marcação. Aí tentou o lance individual, acabou se precipitando, a bola sai. Toda a experiência do Rodrigo, né? O Davis, que é um jogador muito rápido, muito habilidoso. O que o jogador que tem a posse de bola quer? Que o marcador bote pé na bola. Que o marcador tome a iniciativa. E aí o Rodrigo não toma a iniciativa. O Rodrigo deixa a iniciativa para o David. E aí quando o David vai dar o drible, ele mete o corpo na frente e cobre a bola para a bola sair. Tiro de meta para a equipe do Magnus. Rodrigo, que além de muito bom lá atrás, ainda faz a diferença lá na frente. Capita, é outro baita jogador. Henrique pelo meio, com batalha. Tenta o passe, famoso 1-2, não saiu. E Raoni, apesar da intensidade do jogo, né, de ser um jogo pegado, a gente viu poucas chances de gol, né? Poucas chances de gol. Depois do primeiro gol ali, a gente não viu tantas oportunidades assim, né? Os goleiros fazendo bastante cobertura, né? Vamos ver agora com o tempo que vai pedir os dois treinadores. Vamos lá. Nós vamos ouvi-los aí nessa imagem. Você vê o Biel, treinador do Corinthians. Tá aí passando a orientação para os seus jogadores. Vamos ver se a gente consegue ouvir o Biel. A gente não conseguiu pegar ainda, captar o áudio do Bié com as suas orientações, mas veja ali, batalha próximo, João Vitor também. Quem está ali com o colete azul é o Lé, que a gente destacou durante o jogo, reforço também. O Lé que é um baita reforço, né? Eu até hoje não sei porque o Lé acabou deixando a equipe da CBF. Ele, junto com o Bruno Souza, eram os dois pilares, eram os dois principais jogadores da equipe da CBF. Ele acabou não renovando o seu contrato com a equipe de Carlos Barbosa. E o Corinthians fez uma baita contratação. O Léo é um baita fixo, que chega muito bem na frente, faz muitos gols. Ainda não entrou, mas é um ótimo reforço para a equipe do Corinthians. E o Paulo falou, o jogo começou muito intenso, né? A gente vê aí o primeiro gol do Davis, depois o gol do empate, a bola parada ali, ó. Uma infelicidade do Tatinho, a bola bate na perna dele, bate no Careca e entra. E depois, pouca chance de gols, né? Os goleiros trabalhando pouco. Até aqui, as defesas trabalhando mais que os ataques.
E Raoni, só complementando o Lé, né, que é, até o ano, até na liga do ano passado ficou brigando com o Rodrigo na artilharia, né, os dois backs, né, que fazem muito gol, e conversando com o Biel, o Lé por pouco fica de fora, né, porque estava sentindo uma lesão e acabou entrando na convocatória aí, até por isso, né, acho que não entrou no jogo até agora. Kevin está em quadra. Toca com o Rodrigo, inverte da ala, vai agora para a ala direita, Pedrinho traz para o meio, tenta o passe no costado do Jackson, ele já se recupera, leva para a equipe do Corinthians, tenta o passe, o desvio do Sinoê, rápido na recuperação, evitou uma transição ofensiva efetiva por parte do Corinthians, Sinoê, Rodrigo, na ala esquerda, fundo quadra, domina, pressionado pela marcação do João Vitor, aí foi na experiência, estava sem opções, coloca essa bola para fora. Pelo menos temos um ponto de segurança. Mas essa leitura de jogo é importante por parte da equipe que tem a posse de bola, Raoni. Não adianta eu passar a bola para o meu companheiro está sendo apertado, está tomando uma pressão, e eu fugir para frente. Meu companheiro não tem como passar essa bola mais para frente. Então, se o meu companheiro está tomando uma pressão, eu tenho que aproximar dele, eu tenho que entrar numa linha de passe, ou na mesma linha, ou para trás. Não adianta eu deixar o meu companheiro isolado e correr para frente, porque a bola não vai chegar. Jackson. Tenta o passe, a conexão com o pivô não sai. Henrique tenta o passe de novo, desviando o Kevin. Bola que sai pela linha lateral. Lateral para a equipe do Corinthians. Você curtindo com a gente aí. Um grande jogo, a Supercopa Magnus. Edição especial. Olha o passe para o meio, desvia no Kevin e sai. Vai para a cobrança. Novamente o Henrique. Aquele passe cavado. Jackson entrou chutando. Subiu demais, é aquele, se acerta é uma maravilha, se erra faz parte. Raoni, a gente viu o Sandro falando do Sinoê, né, que fez um retorno de marcação hoje no futsal, não existe mais espaço para preguiçoso, né, a gente viu os pivôs aí retornando, o Sinoê fez um retorno, o Guilhermão fez um retorno, o próprio Charuto cortou uma bola que seria quase o gol ali, então hoje todo mundo tem que se doar a favor, em prol, né, da defesa da sua equipe, para que a gente consiga aí, a equipe consiga estar com a marcação sempre em dia, e todo mundo se doar. Tem a posse de bola, a equipe do Magnus na sua quadra de ataque, vai para a cobrança o Pedrinho, fica pedindo mais atrás o Lucas Gomes como opção de passe, retarda um pouco para a cobrança aí, a arbitragem agora sim autorizou. Rolada curtinha, Lucas Gomes de calcanhar, essa bola saiu segundo a arbitragem, a bola será para a equipe do Corinthians. De novo em quadro o Barão, retornando no lugar do Pedrinho, retorna para a equipe do Magnus. 4h40 para o final da primeira etapa, aqui no Vlamir Marques. E os dois treinadores, além de muito bons, muito competentes, eles participam muito do jogo, né? Jogam junto com as suas equipes, né? Tanto o Bier por parte do Corinthians, quanto o Ricardo por parte do Magnus. Guilhermão, volta com o Henrique, distribui na ala direita, pisa com a canhota, acabou o Jackson, inverte a ala, na ala esquerda agora o Henrique, domina na quadra de defesa, tentou passe cavado, houve desvio. A bola agora sim sai, não, a arbitragem deixou seguir, Guilhermão girou para bater, contra a marcação, volta com o Henrique, mais atrás, Jackson pisou nela, tentou a cavada com o Guilhermão, tenta ajeitar ali o passe, Barão chega tirando essa bola. E o Danilo Barão, né, Raoni, que junto com o Johnny, são os dois jogadores aqui em quadra que fizeram 3 finais seguidas de liga, né, tem que respeitar isso aí também, o Johnny ganhou as 3, o Danilo ganhou uma com o Pato, perdeu a outra, né, com o Magnus e ganhou o ano passado também. Jackson, rapidíssima conexão com o João Vitor, tentou o Guilhermão, ele tentou o passe, houve desvio, ainda é escanteio, é posse de bola para a equipe do Corinthians. Volta para quadro, Charuto também para a equipe do Magnus. Danilo Barão, que já fez uma dupla formidável com o nosso super comentarista Paulinho Japonês, jogando pela equipe do Corinthians, viu, Roninho? Os dois jogaram e jogaram muito pelo Corinthians. É, naquela formação, né, de 2010 do PC, né, colocou aquele sistema de César, o Danilo, um jogador muito inteligente, foi peça fundamental para desenvolvimento daquele jogo. O Arthur Nicolas aqui mandou mensagem pra gente, tá curtindo, elogiando os comentários de vocês, que espetáculo à parte, mandou aqui, sensacional, valeu demais, a gente agradece todo mundo que tá curtindo já, pesquei aqui a informação que no YouTube, batendo recordes e recordes. Estamos bombando no YouTube? Bombando. No canal do Rei? No canal do Rei, no canal da TVN Esportes, está um espetáculo a nossa audiência. E agora uma falta em cima do Guilhermão. Falta para a equipe do Corinthians. Em número de faltas, as equipes se igualam. 3-3. Falta em cima do pivô. E uma cobrança de falta. E uma bola que aconteceu pouco, né? O Careca fazendo essa ligação direta, né? Não tinha acontecido muito isso, né? De quebrar a primeira linha com tanta facilidade.
Aí o Careca conseguiu uma conexão aí com o Guilhermão, que acabou sofrendo a falta. Uma falta perigosa para a equipe do Corinthians. Éder Lima está em quadra, você já viu a entrada do pivô corintiano. Veja aí nessa imagem a movimentação do pivô. Como o Leandro Lima encosta nele ali também para fechar um pouco do ângulo da batida. O Johnny preocupado ajeitando a sua barreira. Toma mais distância o Jackson. Tatinho está por lá também. Vamos acompanhar. Autorizou a arbitragem. Quem vem? Quem vem? Jackson passou. Abriu na ala direita. Tatinho! A batida para fora! Pancadaça rasante. Reposição rápida agora da equipe do Magnus. Olha aí, o Barão foi tocado. É falta nele. Corinthians vacilou na marcação. E aí o Barão sofreu a falta. Veja aí como teve que ter rapidez para parar a jogada. O Tatinho cometendo a falta. Corinthians ficou esperando e pedindo um escanteio, né? Que não aconteceu. O Tatinho finalizou direto a bola para fora. O Johnny malandramente pegou essa bola com rapidez e já botou o Danilo Barão ligando o contra-ataque. Falta bem marcada do Éder Lima. E uma bola parada agora para a equipe do Magnus. Os treinadores, que é bom a gente frisar aqui, Raoni, trabalham muito essas bolas paradas. Faltas, laterais ofensivos, escanteios. Os treinadores trabalham exaustivamente essas bolas paradas. E essas bolas paradas realmente fazem e fazem muita diferença, principalmente em jogos tão equilibrados, tão disputados como esse de hoje. Rodrigo toma distância para a cobrança, o capitão da equipe do Magnus. Cassiano Felden, de Catuípe, Rio Grande do Sul. O Arthur Margalhães, de Foz do Iguaçu, no Paraná, marcou a gente. Que sensacional. Lucas Ribeiro falou para a gente mandar um abraço para Chopinzinho, no Paraná. Ô, Chopinzinho, Chopinzinho, time do Paulinho Gambier, né? O ótimo treinador Paulinho Gambier e do Pedro Afonso, treinador e goleiro. Rodrigo, rola com o Lino, a jogada ensaiada no fundo do quadra com o Charuto, não dá certo. Se lamenta muito o pivô do Magnus. Reposição rápida do time do Corinthians, aí ação rápida também com o Guilhermão, ela sai. Reposição do time do Magnus, rapidíssimo, Charuto fica de frente para a marcação do Henrique. É obrigado a voltar na quadra de defesa agora com o Leandro Lino. Na ala esquerda, vai trabalhando curtinho, vai na jogada característica, chama para dançar a marcação, pedala daqui, pedala de lá, deixou escapar um pouquinho. Abre na ala direita, Barão pisou nela, já teve amplitude com a batida, preferiu o passe. Olha a jogada no fundo do quadra de novo, Charuto tenta brigar com a marcação, ela sai, é bola para a equipe do Corinthians. Corinthians, 4 faltas cometidas, equipe do Magnus, 3 faltas cometidas. Já vamos para os 3 minutos finais do primeiro tempo. Que jogo é esse? Jogo bom, passa rápido, meu amigo. Careca, manda essa bola para frente, Johnny na defesa, aciona o Barão. Pisanella volta mais atrás. Lucas Gomes, erro de passe. Olha a equipe do Corinthians chegando. Chute para fora do João Vitor. Erro de passe que é um veneno errar aí. Eu acho que já um pouco do desgaste, né, do jogo, da intensidade, né? A quadra é muito larga, mais fácil dar uma conduzida ou trazer um terceiro jogador para essas zonas de elaboração. Lucas Gomes no centro de quadra. Faz o giro de corpo, volta com o Charuto. Dá um ar de tranquilidade agora na saída. Lino rapidíssimo com o Barão. Barão investe no passe rasante, vem à frente o Lucas Gomes, já perde para a marcação, olha o Corinthians retomando, mas aí a bola acabou saindo pela linha lateral no passe do Guilhermão. Raulinho, o Paulo tem toda a razão em falar do desgaste, né? A gente vê agora um jogador do Corinthians caído, acho que é o Guilhermão, né? Mas alguns erros de passe, né? Um jogo muito pegado, um jogo com uma intensidade muito alta, mesmo com toda essa rotatividade aí dos quartetos, os treinadores a todo momento trocando seus jogadores, fica muito difícil manter o ritmo. E a gente está vendo muito agora a ligação direta por parte dos goleiros, do Careca e do Johnny, coisa que no início do jogo quase não acontecia. Os dois times botavam a bola e saíam com a bola no pé, com a bola passe. Devido a esse desgaste físico, a esse cansaço, começaram mais essas ligações diretas, que não é característica de nenhuma das duas equipes e não é o jogo que a gente está acostumado a ver, nem por parte do Corinthians, nem por parte do Magnus. Vem o Magnus. Barão busca opção de passe, o Lino passa, que cavada. Lino consegue o domínio, escapa do primeiro marcador, do segundo também, do terceiro não. Retoma a equipe do Corinthians, Henrique tenta o passe com Jackson, ela sai. Total de chutes das equipes, o Corinthians tem 11 chutes a gol contra 10 da equipe do Magnus. Em termos de efetividade e eficiência nesse quesito também, 36% para a equipe do Corinthians, 30% para a equipe do Magnus. Baixo, né? Aquilo que a gente falou, muita intensidade, mas os goleiros mesmo trabalharam pouco, né, nessa primeira metade. Lino contra a marcação do Jackson. Melhor para o jogador do Corinthians. Nós vamos para o tempo solicitado.
Aí você vê como sai ali o Jackson, respirando um pouco, essa intensidade, esse tempinho serve também para ter aquele respiro dos jogadores. Você acompanha nessa imagem aí o Bier já conversando com seus atletas. Se a gente viu o Guilhermão estendido no chão, né, Guilhermão com 20 anos, bombando aí, um garoto novo estendido daquele jeito no chão, imagina a intensidade do jogo lá dentro da quadra, né? Meus amigos, concentração da seleção espanhola, estão assistindo o jogo, sabia disso? Pessoal tá curtindo mesmo, ó. Vamos ver aqui, ó. O Luan Diego tá acompanhando com a gente também esse jogaço. Valeu mesmo, Luan Diego. Manda um abraço pra equipe do Dois Vizinhos. Ô, oh, claro, equipe do Dois Vizinhos. Manda um abraço pra galera lá. E também estávamos no mesmo hotel na cidade de Sorocaba. Como tratou com uma gentileza enorme eu e o Sandrinho, tanto a equipe do Dois Vizinhos como a equipe do Minas. Grande abraço para todos da equipe dos Dois Vizinhos, em especial para o treinador Fabinho Gomes, né? Faz um excelente, um ótimo trabalho. Abraço especial também a todos da seleção espanhola, que é a nossa maior rival, né? Espanha e Brasil é aquele clássico mundial, então todo mundo lá na Espanha, eles sempre ligados e muito atentos aos nossos jogos aqui, aos nossos jogadores, muitos brasileiros atuando na Espanha. Isso mostra a força do futsal brasileiro, Raoni. Seleção russa também está assistindo a gente. Olha, pessoal, né? Tem muitos brasileiros lá também, né, Sandro? Sim, Paulo. Eu falei Robinho, no início da nossa transmissão, né? Rômulo. A audiência não é só aqui no Brasil, a audiência lá fora, Itália, Espanha, Rússia, Portugal, todo mundo acompanhando esse jogaço. Muitos brasileiros jogando nesses países, né? Inclusive, eu queria aproveitar e mandar um beijão pro meu filho Vitor. Vitor está lá em Ascoli, na Itália, junto com a sua equipe, assistindo, acompanhando a nossa transmissão, ligadinho nesse jogaço de futsal. Ontem eles jogaram, ganharam. Então, um beijão, filho. Papai te ama. Valeu demais, que audiência espetacular. Muitas graças à seleção espanhola por estar com nós outros nessa transmissão. Um saludo desde Brasil. Que isso, Paulinho? Ah, que isso? Aqui tem comentarista que fala italiano, tem comentarista que fala espanhol, aqui tem de tudo, Raoni. Que isso? Para esse trecho aí, por favor, produção. Poste isso aí, rapaz. Valeu demais. Barão, tenta o passe rápido. Kevin faz o corte na marcação. Parou contra dois. Perdeu para o Jackson. Retoma Henrique para o Corinthians. Jackson tentando pé de ferro. Aquela disputa com o Barão. A bola sai. Lateral, posse de bola para a equipe do Magnus. E a gente falava do Léo. Léo está em quadro. Ó. O Bié botou o Léo para o jogo. Botou o Léo para o jogo. Entra com a camisa de número 15. Léozinho conseguiu espaço. Barão, pé canhoto, bateu. Defesaça do Careca. Se esticando, fazendo o fundamento perfeito da defesa com a perna direita. Veja aí, ó. Chute rasante, olha o Careca. É uma dobra do Jackson, né? O Jackson perdeu o Danilo Barão lá nas costas. E o Leozinho conseguiu meter essa bola debaixo das pernas do Jackson para a finalização do Danilo. Evan tentou o passe com o Leozinho. Chega a marcação, tirando aí o Barão. Isola essa bola. Vai terminar a primeira etapa, agradecendo a audiência, o mundo inteiro ligado com a gente. O Marcos Duarte mandou um stories, marcou a gente, hein? Valeu demais, Marcos Duarte. Quem mais? O Vitor Duarte também marcou a nossa galera aqui. Valeu demais, muita gente mandando mensagens. Muito obrigado pela sua audiência. Jackson tenta o passe longo, a marcação tira. Volta com o Lé, na primeira participação dele. Já tocou com o Henrique, Henrique volta com o Careca. Vamos entrar nos segundos finais. Jackson tentou forçar o passe, o Éder ficou pedindo um passe mais próximo dele. O Jackson deu um passe em diagonal, mais profundo, não entrou. Charuto no giro, na habilidade, toca a bola. Leozinho, veja como o Leozinho busca o espaço, vai em profundidade, tenta o toque para o meio, passa pelo Charuto. E que duelo agora separou ali naquela parte da quadra. Charuto e Lé. O Lé usando todo o corpo para fazer a força, para deslocar também o domínio do Charuto. Henrique, Jackson, Lé tenta o passe, erro de passe, Kevin retoma por baixo, chegou Éder Lima. Bola que sai à lateral. Você falava da seleção russa, né, Raoni? O Éder Lima, que é ídolo na Rússia, né? Jogou lá por mais de 10 anos, multicampeão, multiartilheiro, joga pela seleção russa até hoje. Então é o Éder Lima, que também é conhecido como Sheik Russo, né? Jogadoraço agora em quadra, pivô Éder Lima, camisa número 5, jogador do Corinthians, que infelizmente perdeu o seu pai, o seu Jair, que era o seu maior fã, em função do Covid-19. Então a gente deixa aqui os nossos sentimentos
para o Éder Lima e toda a família dele. Tenho certeza que o seu Jair, lá de cima, vai estar sempre olhando e torcendo muito para você, Éder. E quem perdeu a mãe também, infelizmente, foi o treinador de goleiros, o Carlão. Ótimo treinador de goleiros da equipe do Magnus. Felizmente, a mãe dele, a dona Emerlinda, faleceu em função da Covid-19. Então, nosso sentimento também para o Carlão e para toda a família dele. Vamos lá que a bola é da equipe do Corinthians, vai o Jackson. Quinto passe, o Henrique, sai do gol o Johnny. Segundos finais, vai terminar o primeiro tempo. No ginásio Vlamir Marques, que recebe esse espetáculo do futsal. Lé, olha o giro do pivô, Éder Lima virou, bateu. De canhota ela vai para fora. Giro rapidíssimo, é o espaço que o pivô precisa. O passe, Éder Lima gira. E olha aí a pancada de esquerda, ela vai para fora. Johnny, ligação direta aí de goleiro para goleiro. E a arbitragem já aproveita para encerrar a primeira etapa. Final do primeiro tempo. O que, que é isso, meus amigos? Agora dá até para respirar um pouquinho, porque esse jogo está um espetáculo. Está sensacional também a audiência. Agradecer a galera que está mandando muitas mensagens. A gente pede desculpas se não dá para mandar abraço para todo mundo. O celular do Paulinho japonês já acabou a memória. O do Sandrinho, ele teve que comprar um celular novo. O meu já foi. Bugou, como a galera diz. Bugou, meu amigo. Essa é a verdade. Mas foi muito bom esse primeiro tempo. Imagino que vem aí na segunda etapa. Os dois times já estão saindo na direção dos vestiários aqui do Vlamir Marques. Para dar uma descansada também, porque daqui a pouquinho a gente volta com o segundo tempo. Você fica ligado com a gente, você não perde um só detalhe de cada jogo, de cada confronto, e fazendo a chamada para você ficar ligado no pay-per-view que vai chegar aí da LNF, hein? Vai chegar o pay-per-view da LNF para você assinar e curtir tudo isso e mais um pouco. Vamos lá, temos o capitão corintiano agora, o Davis. Davis, queria que você falasse aí do desempenho da sua equipe na primeira etapa. A equipe bem, eu achei a equipe bem postada desde o início, né? Procurando fazer o valor, fazer o fator casa ser predominante. E tivemos oportunidades, acabamos tomando um gol besta aqui, que acontece também. Vamos ver o que o Bia vai nos pedir agora para o segundo tempo. Mas vejo como positiva a nossa atuação, tivemos oportunidades, a equipe está reagindo bem ao que a gente treinou durante a semana. É isso, vou deixar ele descansar então. Obrigado ao capitão corintiano. Vamos pro intervalinho, daqui a pouquinho a gente volta, porque é o melhor futsal do mundo sempre aqui, ao vivo e online. Fixo Rodrigo. Eu sou o Serginho do vôlei. PVN Sports. O seu esporte ao vivo. Vem aí o Canal Olímpico do Brasil. Mas o que vai ser o Canal Olímpico do Brasil? Interessante essa pergunta, interessante. O Canal Olímpico do Brasil vai ser a casa oficial do esporte olímpico brasileiro. Fruto da parceria do COB com a TVN Esportes, a gente vai respirar o esporte olímpico todos os dias do ano. Mas, vamos por partes. Primeiramente, vamos transmitir todas as modalidades olímpicas. Ah, meu Deus! Isso mesmo. Desde as mais consagradas até as que não têm tanto espaço na grande mídia. A gente quer dar visibilidade, espaço e valorização ao nosso esporte brazuca.
Segundamente, teremos bastidores dessas competições. Dia a dia, rotina de treinos, viagens, comidas, lugares e tudo mais. Aquilo tudo também, seu bacana. Terceiramente, iremos produzir conteúdo especial sobre esporte olímpico. Ah, mas especial como? Especial tipo aquilo que a gente sempre quis ver, mas ninguém fazia. Desafios. Mas é do Face, né? Foro puto, cara. Quizzes. E o tempo é 58-87, alternativa A. Brincadeiras. E entrevistas com atletas de ontem. Também não faltou nada, eu acho que eu fiz até hora extra. De hoje e de amanhã. Tipo, a gente não para de pensar, para que eu gosto muito da minha panturrilha. Afinal, o que é feito o esporte olímpico, se não de emoção? Mãe, eu te amo e o sonho da senhora da coletiva de imprensa está realizado. Por isso, minha gente, é com muita emoção que eu anuncio. Bem-vindos ao Canal Olímpico do Brasil, uma parceria do COB com a TVN Esportes. O esporte olímpico do Brasil, ao vivo e online. Fixo Rodrigo. É o Serginho do vôlei. TVN Esportes. O seu esporte ao vivo. Muito bem, voltamos. Depois de um intervalinho rápido para você tomar uma água, dar aquela descansada, baixar um pouco o nível da emoção, porque esse primeiro tempo foi espetacular. Primeira etapa que terminou 1-1. Um grande jogo. O Corinthians saiu na frente, depois a equipe do Magnus empatou. Nós vamos falar um pouco sobre o primeiro tempo. Vou chamar o meu time de comentaristas mais uma vez. Eu quero agradecer os recados da galera, todo mundo que está marcando a gente aqui, ó. O Thiago marcou a gente aqui, está acompanhando a nossa transmissão, valeu. Esporte Jovem Canindé, oficial, mandou um abraço para a gente aqui, valeu. Quem mais? Deixa eu ver aqui, ó. Kaique Novaes mandou um abraço para nós. O pessoal tá fazendo muitos stories, quero agradecer. Vini Rodrigues, nosso parceiro. Joãozinho, nosso chefe, hein? Vini Rodrigues, Joãozinho tá Barreto, lá no Rio de Janeiro. Guimaia também, deve estar com certeza ligadinho na nossa transmissão. Você falou do Kaique Novaes aí. O Kaique Novaes, junto com o Djalma Santos, eles têm um projeto muito bacana, muito interessante, lá na cidade de Jequié, na Bahia. Time RD Futsal, eles têm um projeto de daqui 2-3 anos botar esse time na Liga Nacional. Então um abraço e sucesso para essa rapaziada aí de Jequié na Bahia. E o nosso parceiro lá, o Vini e o Joãozinho, estão com tempo, né? Ontem eu vi o Vini fazendo uma imitação do Ed Mota no seu Instagram. Nossa, né? Olha isso. Tá com bastante tempo aí, nossos parceiros. Olha, o Joãozinho Barreto e Vini Rodrigues no Rio de Janeiro, eu tenho medo que o Rio de Janeiro nunca mais vai ser o mesmo, viu? Meu Deus. Pessoal, ó, só mandar um abraço pro Vitor Duarte, que foi nosso repórter lá em Sorocaba, mandou um abraço pra Vitão, gente aqui. Vitão trabalhou com a gente lá, arrebentou na reportagem de quadro, então um grande abraço pro Vitor e pro Alex Dias também, que esteve trabalhando com a gente lá, hoje não está Alex aqui, mas... Alex Júnior, desculpa. Alex Dias foi jogador. Alex Dias é, exatamente. Tá certo. Alex Júnior, nosso Alex Júnior. É isso, tem mais algum abraço aí, Paulinho? Tem um monte, hein, pro Jarico, né? Jarico, treinador. Treinador, multicampeão com a CBF. Né? O Anderson, que é lá do Paraná, que é o nosso professor lá da pós graduação, o Flávio Beck, que jogou com você na GM, não foi? Flávio, Flávio Araújo, virou treinador, mesmo, baita jogador e agora um ótimo treinador. Teu compadre Lambari tá com a gente também, André Lambari, treinador das categorias de base da Portuguesa. Quem tá com a gente também é a Marcinha, treinador, que foi treinadora do Juventus, Isidoro. Muita gente com a gente. Deixa eu só chamar os melhores momentos, que senão a galera vai chegar aqui e falar, rapaz, aí você já viu nosso coordenador, o Pedrão, aqui, né? Falou, Raoni,
Olha aí, os melhores momentos na tela para vocês rabiscarem nos comentários aqui também, criar todas as jogadas em forma de locução. Gostou dessa? Isso aí me falaram. Nossa, que poeta. Legal, que sensacional. Estamos com os melhores momentos na tela, Sandrinho Falseta e Paulinho Japonês, análise para vocês, começando pelo Sandrinho. É, Raonil, o jogo começou a mil, né? Uma rivalidade muito grande entre as duas equipes e o jogo começou numa velocidade, numa intensidade. A gente viu o primeiro gol do Corinthians, uma enfiada de bola do Leozinho, antecipação do Batalha, que deu pro Tatinho. O Tatinho achou o David no segundo pau. Depois, logo em seguida, uma jogada individual do Leozinho, que gerou um escanteio. Nesse escanteio, a bola acabou batendo no Tatinho, batendo no Careca e entrando. Um gol de bola parada. Mas a gente vê aí os melhores momentos, um jogo muito disputado, muito equilibrado, né? A gente falava que a Magnus poderia ter um certo favoritismo, uma ligeira vantagem, porque já vem de uma competição, já vem de 3 jogos, mas olha, nesse primeiro tempo, a gente não viu isso. Corinthians muito bem, jogando de igual para igual, tanto na defesa quanto no ataque, um jogo muito disputado, muito equilibrado. A gente espera que no segundo tempo tenhamos um pouquinho mais de chances claras de gols, né? Os goleiros possam trabalhar mais, os ataques possam se sobressair em relação à defesa. Não é isso, Paulo? Exatamente o que você falou, Sandro. Um jogo muito intenso, né? Como a gente viu nas estatísticas ali, poucos chutes na direção do gol, né? A gente vê o contra-ataque do Corinthians na abertura do placar. As duas equipes tentando sair a passe o tempo inteiro, brigando contra a primeira linha de defesa, o que acaba desgastando, né? Você tem que se movimentar mais, tem que dar um deslocamento, aquele famoso gato que a gente chama, a marcação em cima. Na metade do segundo tempo a gente já viu, como você bem frisou ali, os goleiros, né? Pouco mais da metade do primeiro tempo, os goleiros já fazendo uma ligação direta. Por que isso? Porque o desgaste já estava grande. Quando você consegue conectar o pivô direto com o goleiro, né, você acaba batendo uma linha de defesa sem fazer força nenhuma, né? Então você já joga a bola lá na frente, se o pivô conseguir dominar, você já tem meia quadra ganha sem fazer muita força. Ou geralmente a defesa joga a bola para lateral, você ganha um lateral ofensivo, né? E a gente viu aí poucas vezes, né, e o Leozinho, né, na ala ali, a gente vê essa diferença, né, que o Magnus tá sempre com jogadores muito habilidosos e velozes nas alas, né, que fazem bastante diferença no contra um. No Corinthians a gente viu um pouco menos isso, né, a gente viu o Tatinho tentando uma ou outra vez aqui, mas no resumo geral que o Sandrinho falou, um jogo bastante intenso, mas a gente espera um pouco mais de bola no gol para que os goleiros trabalhem também um pouco mais. É isso, enquanto a gente acompanha mais lances desta primeira etapa, nós temos as estatísticas também para falarmos em cima delas aqui na tela. Número de chutes a gol, a equipe do Corinthians com 12 chutes contra 11 da equipe do Magnus. Desarmes, o Corinthians desarmou mais, 5 contra 1. Defesas, aí nós temos aí uma participação fundamental e nós sabemos de quem, né? 3 defesas para cada lado, eficiência de 33% para a equipe do Corinthians, 36% para a equipe do Magnus. Goleiros se destacando, equipes com muitas movimentações. Esses números, o que passa para vocês de cenário do jogo, Sandrinho? Passo que foi esse primeiro tempo, Raoni, um jogo muito equilibrado, né? E a equipe do Corinthians desarmou mais, 5 desarmes contra 1 do Magnus, porque a equipe do Magnus, a equipe de Sorocaba, teve um pouco mais a posse de bola, ficou um pouco mais com a bola. É uma equipe que tem jogadores com essa característica, né? Seguram a bola, que entram pisando, arrastando a bola, que gostam desse jogo de drible, de um contra um, independente da posição na quadra, mesmo na sua quadra de defesa, são jogadores que têm personalidade, principalmente o Leandro Lino e o Leozinho, arriscam muito esse jogo de um para um, né? Então esses números mostram o equilíbrio que foi esse primeiro tempo e eu tenho certeza que o segundo tempo vai ser da mesma maneira. Um jogo muito movimentado, um jogo muito intenso, com muitas alternativas, ora num 4-0, ora num jogo com um pivô de referência, mas as duas equipes se portando muito bem até aqui nesse jogaço de futsal entre a equipe do Corinthians e a equipe do Magnus de Sorocaba. E Sandrinho, o Corinthians no seu melhor momento foi quando conseguiu empurrar a marcação da Magnus para o meio da quadra e começou a meter passes mais qualidade no Guilhermão, né? O Guilhermão bastante foi o pivô, apesar que o Davis não é um pivô de referência, mas o Guilhermão foi mais acionado ali e sempre conseguiu tomar frente ali dos backs, né? Principalmente do Lucas Gomes, que é o cara que está sempre ali com ele, conseguiu ter boa chance de gol com o Jackson, né? E também no próprio giro do Guilhermão. É isso mesmo, o Corinthians teve um pouco mais de dificuldade no jogo de 4-0, né? Devido à boa marcação pressão da equipe do Magnus, mas toda vez que o Guilhermão está em quadro, o Corinthians consegue empurrar a marcação do Magnus para sua quadra de defesa, e aí quando consegue achar o Guilhermão, sempre leva muito perigo, porque ele é um pivô de muita força e de muita qualidade, ele tanto gira
e finaliza muito bem, enquanto ele segura essa bola esperando algum companheiro que se movimente para vir para a finalização. Certeza que será um jogaço, assim como foi no primeiro tempo, vai ser esse segundo tempo aqui no Parque São Jorge. Ó, só mandar um abraço especial para o Matheus Vairão, que é jogador do futsal lá do Fluminense. Ele está voltando de uma contusão séria aí, uma lesão no joelho. Desejar toda a sorte do mundo para ele, uma boa recuperação, boa volta às quadras, né? Então a gente tem o nosso papel aqui de trazer também sempre alegria para a galera que curte. Então você, Matheus Vairão, que está voltando aí de lesão, aquele abraço para você, hein? Um abração, hein? Um abraço, Matheus Airão, e tenha certeza que vai dar tudo certo e você vai voltar ainda melhor do que você já jogava. Valeu, grande abraço e paciência na recuperação, porque lesão mal curada é pior, hein? Paciência que logo vai dar tudo certo. Vamos lá, vamos para a segunda etapa, vamos! Quem sabe para a definição na segunda etapa e vamos saber qual será o campeão da Supercopa. Edição especial que vale vaga na Libertadores. Corinthians já dá a saída. Éder Lima pisa nela. Fica de costas para a marcação do Rodrigo. Veja essa briga intensa pelo espaço para ver quem fica com a bola. Éder Lima vai traçando a sua jogada. Vai pisando, vai buscando os espaços. Ainda de costas, girou para a esquerda, bateu para o gol. A defesa do Johnny. E Raoni, a gente vê uma característica que é do Éder. Quando ele recebe a bola, o Éder não quer ninguém perto dele. Ele mesmo faz o gesto para não ter ninguém lá, para ele ficar de mano com o Beck, né? E nessa vez ele levou a vantagem aí contra o Rodrigo, girando para sua perna esquerda, né? Mas uma característica bem peculiar aí do Éder. Lé, bate, travado pelo Sinoê. Lé já faz a cobrança, Batalha. Abre rapidíssimo essa bola, o Corinthians vai distribuindo, vai trocando os passes. Batalha, vem rápido com o Éder Lima, falta em cima dele. Falta é posse de bola para a equipe do Corinthians. Esse duelo também começa a ser desenhado, Rodrigo e Éder. A gente falava do duelo do Guilhermão com o Lucas Gomes, né, que é um baita duelo à parte. Esse do Éder Lima com o Rodrigo não fica para trás, né? Duelo de titãs, de gigantes. Dois multicampeões, dois jogadores que já jogaram junto na equipe do Magnus. O Éder jogou no Magnus já, dois jogadores que respeitam muito. Então, atenção especial para esse super duelo entre o pivô do Corinthians e o fixo da equipe do Magnus. Está em quadro o Leandro Caires, já retornou o Davis também. Vamos para a cobrança. Davis passou por ela. Caires rola para trás, vem a pancada do Jackson. Em cima da marcação, Marinho, experientíssimo, se jogou lá com qualidade total. Evitou o arremate na direção do gol. Batalha, pisa nela. Já clareia a rápida jogada com Tatinho na ala direita. Batalha. Lé, da ala esquerda, atrás para o meio, é obrigado a buscar o jogo rápido. Troca passes rápidos da equipe do Corinthians, buscando a ação ofensiva, o erro. Aí o Leandro Lino vai ficar com a cobrança. E a lamentação do Lé no erro que ele cometeu. Dando a bola para a equipe do Magnus. Sinoê, Rodrigo, bem centralizado. Abre na ala direita, Pisanelli já vai na jogada, o Pedrinho. Leandro Lino, na devolução, o famoso 1-2 não deu certo, mas a arbitragem está parando. Marcando uma falta. Pegou a falta, a arbitragem. Veja aí, na jogada, no passe, e aí o Fernandinho cometendo a falta. Falta do Fernandinho sem bola, né? Quando o Pedrinho tocou e saiu para receber, o Fernandinho acabou segurando o Pedrinho. Fernandinho que a gente vê pela primeira vez na quadra, o Fernandinho que é reforço para essa temporada de 2021. O Fernandinho estava na CBF, teve muito pouca oportunidade, teve lesionado ano passado. Vamos ver se no Corinthians ele consegue encontrar o seu jogo nessa temporada de 2021. Rodrigo encheu o pé, no meio do caminho tinha marcação tirando. Lé, Éder Lima tentou, pé esquerdo nela para dar o passe, houve desvio. Mas aí você vê como ficou a reclamação. O Henrique fica caído em quadra, agora sim já está se levantando. Veja aí o passe, o Éder Lima escapou na velocidade, tentou o passe também, houve desvio do capitão Rodrigo. Batalha, Fernandinho tenta a jogada no corredor, Éder Lima já se deslocou. Vai pisando nela, vai buscando espaço, troca passes com Batalha. Da esquerda, traz para o meio, tenta o passe no Lé, falta em cima dele. E com 1 minuto e meio a gente já vê, né, aquilo que a gente não viu no primeiro tempo, né? Jogadores já fazendo duas faltas na equipe do Magnus, na equipe do Corinthians com uma, né? E um jogador que eu tô sentindo falta na equipe do Corinthians, que foi muito bem ano passado, foi o Rafa, né? O Rafa ainda não entrou em quadra, né? A gente não sabe se tá com algum probleminha, mas foi um jogador que foi muito bem ano passado pela equipe do Corinthians.
canhoto Rafa, né, Paulo? Que é muito bom jogador, tem muita qualidade, principalmente nesse jogo de drible, um contra um, que você falava que o Corinthians não tem muitos jogadores dessa característica. O Rafa é um ótimo jogador, um jogador que já está há bastante tempo na equipe do Corinthians, um jogador de confiança do André Bierri. Leva, vai para a cobrança firme, Johnny pega! E ela vai para trás com um efeito danado, passou lambendo o travessão. E a briga tá tão grande que o Davis e o Marinho estavam brigando até fora da quadra, né? Os dois se pegando ali do lado de fora da rede. Vamos para a cobrança de escanteio. Davis na cobrança de novo, veneno danado. Veja a preocupação agora com o posicionamento do Éder Lima por parte da marcação do Magnus. O Marinho tá ali na marcação. E Raoni, a gente vê nesse momento aqui, ó, a equipe do Magnus com dois backs na quadra, né? Um para ficar com o Davis e um para ficar com o Éder Lima. Davis na cobrança. Aquela cavada para trás. Chega no Fernandinho. Volta mais atrás. No jogo de segurança com o Careca, ele sai do gol. Faz a ligação na quadra. Outra bola que sai. Vai para fora. Johnny tem pressa na reposição. Lino. Fica com ela na ala esquerda com dificuldade. Volta mais atrás com o Rodrigo. Já dá o passe à frente. Careca de cabeça, Careca. Foi bem agora tirando. Veja aí no detalhe o goleiro da equipe do Corinthians. Raoni, só para constar, o pessoal que está nos assistindo, nos acompanhando. Poxa, começou o segundo tempo e as equipes continuam jogando do mesmo lado. Isso é devido ao protocolo de segurança, as medidas adotadas ali para que não troquem as quadras, não troquem os bancos. Entendeu? Então o Corinthians continua do seu lado, o Magnus continua do seu lado, em função da pandemia e das medidas de segurança dos protocolos adotados aqui para todos os jogos do futsal. E agora o erro do Leandro Lino, a falta em cima do Éder Lima, terceira falta do Magnus, restando 17:44 para o final do segundo tempo, Paulinho. É, o Lino agora foi tentar ali no contra um, deixou a bola escapar um pouquinho, né, e o Éder já estava vindo na dobra, acabou ali roubando a bola, estava fazendo uma bela jogada e o Pedrinho teve que fazer a falta. Terceira falta do Magnus, lembrando que essas faltas, se empatar o jogo, vai para a prorrogação. Lé já toca com batalha. Lé já tenta o passe de novo. Acelera com o Fernandinho. Lé de novo no passe cavado. Chega a marcação tirando. Leandro Lino escapou com condição boa. Tentou o toque. Chega a marcação tirando. É contra-ataque rápido da equipe do Corinthians. Passe com batalha. Pisou. Bateu. Johnny. Faz a defesa o goleiro do Magnus. E que bola do Lé, o contra-ataque. Que bola do Lé ali, o Lé aguentou até o final no contra-ataque do Leandro Lino, marcou o passe e do contra-ataque gerou o contra-ataque do contra-ataque, né? Foi muito bem o Lé agora segurando até o último segundo. Toda tem cartão para o Sinuê. Toda a experiência, toda a malandragem do Lé. Olha lá, ó como ele esperou. Ó. E aí ele conseguiu roubar e, como o Paulo disse, puxar um bom contra-ataque pro Corinthians. O Lino, que é um jogadoraço, né? Acabou tomando a decisão errada, porque o Lê ficou no passe. O Lino deveria ter levado a bola para ele mesmo e ele mesmo ter feito a finalização. E mais uma vez a equipe do Magnus pressionando. Sinoe chega para brigar. Fernandinho explorou ali a marcação bem demais, chutou em cima do Sinoe. É bola para a equipe do Corinthians. Vem com ela o goleiro Careca. Tem pressa na reposição. Rasante joga no seu pivô. Éder Lima faz a proteção contra o Marinho. Usa o corpo, Éder Lima. A arbitragem está pegando e marcando a falta. E olha aí o que vai causando o efeito Éder Lima em quadra. Magnus já tem 4 faltas. Ainda nem entramos na casa dos 16 para o término da segunda etapa. Mas, Raoni, aonde o Éder Lima está, né? Está na nossa frente aqui, na quadra de defesa. O Marinho, com toda a experiência, né? Não pode fazer essa falta, né? Pode ver, o Magnus já está com 4 faltas, com 17 minutos ainda para jogar. Fernandinho joga no Éder, a bola que sai, vai para fora, é posse de bola para a equipe do Magnus. Você que está no YouTube, está curtindo, compartilha a nossa transmissão, deixa o seu like e manda a sua mensagem. Raoni, todas as faltas que nós não tivemos no primeiro tempo, nós já tivemos nesse início de segundo tempo, né? Isso se deve também ao desgaste dos jogadores, dos atletas, né? Acabam chegando atrasado, acabam tendo que fazer mais faltas. Pedrinho, a batida para fora, buscou o espaço no corredor mesmo para a batida, ela sai. Você acompanhando esse jogo com a gente, você espalhado por todo o Brasil, no Domingão maravilhoso, você em casa aí curtindo com a família, assistindo esse jogaço de futsal. Careca vai para a reposição para a equipe do Corinthians. O Batalha fica ao seu lado, ele força no Éder Lima. Marinho na marcação. Éder Lima volta com Batalha. Já abre na ala direita,
Fernandinho volta com Batalha, troca passes rápidos, Lê, tenta o passe cavado, Batalha se deslocou, chega firme e forte para fazer o corte, o Pedrinho, já cobrado lateral, Éder Lima chuta, na segunda ele bate, Johnny, se estica para fazer a defesa, fazendo uma partida muito boa também o Johnny. Muito bom, Johnny, o Éder finaliza muito bem, né? Perna direita, perna esquerda, né? Toda bola que chega no pivô do Corinthians, ele leva sempre muito perigo ao gol do Johnny. Indo o corte do Fernandinho, mas atrás com o Lê, tenta o passe, o Johnny pega. Fica com ela, boa partida do goleiro da equipe do Magnus. O Johnny é um goleiraço, né? Como a gente falou aqui, tricampeão da Liga. O Corinthians utilizando muito bem o Éder, né? Principalmente a sua... Principalmente na saída de bola, né? O jogador que fica na ala aqui, que é a perna boa do Éder, libera. E o Careca joga uma bola direto aqui pro Éder Lima receber a bola pra frente da linha do meio da quadra, desafogando a equipe do Corinthians, né? Pedrinho, Lino, Marinho. Veja como ele já recebe na ala esquerda, explora o jogo do corredor, tentou a jogada, não consegue o êxito. Bola pra equipe do Corinthians. De novo em quadro, o Barão. Retornando em quadra para a equipe do Magnus. Paulinho, muita gente, né, nos perguntando o porquê desse jogo. Por que esse jogo entre Corinthians e Magnus? Então é bom a gente ressaltar aqui. Esse jogo é uma edição especial da Supercopa, porque o Corinthians ganhou a Supercopa Magnus em 2020. Só que o ano passado não teve a Copa Libertadores da América. E por isso o Corinthians não teve como participar dessa competição. A Magnus ganhou essa competição, a Supercopa Magnus, nesse ano, a semana passada, lá em Sorocaba, em 2021. Então, como só pode um representante de cada país, esse jogo aí para ver quem vai ser o representante do Brasil. Lembrando que a CBF vai, mas não como representante do Brasil. A CBF vai porque foi o último campeão da Copa Libertadores na edição de 2019. Chute de gol do Éder Lima, dando um trabalho danado para a marcação. O Johnny coloca para fora, escanteio. Isso aí é aquele detalhe que a gente falou, o Éder Lima, quando a bola chega nele, nenhum jogador faz uma ultrapassagem, nenhum jogador chega perto dele, deixa ele decidir sozinho ali a sua vida e ter resolvido muito bem por enquanto. Andro Caires vai para a cobrança, dá aquela rolada mais atrás, vem a pancada, o chute para fora do Fernandinho, encheu o pé, soltou a pancada, ela saiu, já saiu de quadro o Fernandinho, retorna o Tatinho para a equipe do Corinthians, tem a reposição aqui do Magnus, Marinho... Busca o passe à frente, conseguiu Lino. Fez a inversão, Leozinho. Pisa com a canhota, que é a boa. Veja como vai buscando as alternativas. Uma possível finta, possível drible. Ficou sem espaço, rolou mais atrás. Corta a luz do Marinho. Lino devolveu com o Marinho. O Careca chegou na marcação, mas muita reclamação. Choque involuntário, né? O Careca vinha saindo para fazer a cobertura. O Marinho vinha passando ali, procurando um espaço. Ó, completamente involuntário o choque, um choque normal de jogo. Marinho pisa nela. Tentou passe cavadinho um pouco mais à frente com o Barão. Evitou a saída no primeiro momento. No segundo tentou o passe e ela sai. Análise do jogo, Paulinho, japonês. O jogo continua bastante intenso, né? Mas o que mudou do primeiro tempo para o segundo? Um pouco mais faltoso o segundo tempo. E o que não mudou? Poucos chutes a gol até agora, Rony. Henrique, na zona de perigo, saiu jogando. E a falta quinta marcada. Quinta falta. Quinta falta da equipe do Magnus, aí o Leandro Lino ficou reclamando bastante, o que pode ser um diferencial a ser utilizado pela equipe do Corinthians. Com certeza vai ser utilizado, faltam mais de 14 minutos para o término do segundo tempo, a equipe do Magnus não pode mais fazer falta, isso aí condiciona muito a marcação da equipe do Magnus, e aí a gente vê uma falta, como o Paulo falou da falta do experiente Marinho, uma falta no Éder Lima lá no ataque, o Lino é um jogador jovem, mas experiente, com rodagem. Fazer uma falta dessa também lá na quadra de defesa do Corinthians, completamente desnecessária. A equipe do Magnus vai sofrer muito. E o Corinthians tem que se aproveitar. E eu acho que esse desequilíbrio, essas faltas, é muito em função da equipe do Magnus nesse segundo tempo. Não está conseguindo ficar com a bola, não está conseguindo ter a posse de bola como tinha no primeiro tempo. Barão, conexão com o Lino, sai do gol, Careca. Faz a intervenção lateral para a equipe do Magnus. Lino já cobra rápido, Leozinho. Vai passando o pé em cima da bola. E uma falta sem bola e cartão amarelo para o Barão. Olha aí o que frisávamos da importância do Magnus ter tranquilidade, como o Corinthians poderia aproveitar o fator faltas. Vamos ver no replay que o banco do Corinthians reclama muito de uma agressão do Danilo Barão no Davis, né? E o Danilo Barão inconformado quer ir lá falar com o Davis.
o Leandro Caires, o Jackson segurando o Danilo Baron. O Danilo não é um jogador violento, né? Exatamente. E aí, além da sexta falta, o banco do Corinthians, os jogadores do Corinthians queriam a expulsão. Vamos ver se a gente consegue ver. Não, acho que o Davis acabou. Houve o contato. É, exatamente. Os dois brigando pelo espaço ali, né? Um contato, pra mim, um contato normal, ó. O Davis botou o braço na altura do pescoço. O Danilo Baron botou o braço na altura do pescoço do Davis. E aí o Davis se atirou como se tivesse levado... E nessa imagem, né, Sandro? Uma agressão no rosto. No lance antes eles já vinham se enroscando, né? É, mas achei exagerado. Se o árbitro quisesse marcar falta, mesmo o cartão amarelo, achei exagerado. O cartão vermelho nem pensar. Os dois em busca ali na briga pelo espaço. O Davis acabou valorizando demais o contato do Danilo Baron. Não foi para tanto. Mas isso, tudo isso em função da equipe do Magnus ter cometido muitas faltas, e a maioria delas faltas lá na quadra de ataque, faltas bobas, o que agora vai gerar esse tiro livre. E aí temos, parece que Leandro Caires contra Johnny, é isso? Vai ser o Jackson. Jackson que vai, acho que vai bater. Já tomou maior distância o Jackson nesse tiro livre. Importantíssimo. Fica no gol o Johnny. Vamos lá, o torcedor do Corinthians agora na expectativa, o torcedor do Magnus mais apreensivo. Temos um tiro livre para a equipe do Corinthians. O Magnus estourou o limite de faltas, de maneira até precoce, como falávamos. Dessas seis faltas, Raoni, no mínimo três foram desnecessárias, né? Na nossa frente, o jogador de costas, e agora vai pagar por isso. Num jogo desse tamanho aí, o fator faltas faz muita diferença, mas muita mesmo. Vai para a cobrança. O Jackson toma enorme distância. Até mostrou o ângulo da câmera aqui, ó. Tem que abrir um pouquinho para pegar a distância do Jackson. O homem toma enorme distância. Jackson contra Johnny. Jackson para a bola, bateu! Gol do Corinthians! É o segundo gol do Corinthians no jogo. Jackson, uma chapada só tirando, no canto direito do Johnny, e aí a bola vem já rede, gol do Corinthians, que está na frente na decisão. É dele, Jackson vibrando muito. Corinthians 2, Magnus 1, Corinthians na frente, Paulinho Japonês. Ah, o Jackson é especialista, né, esperou o Johnny vir pra frente, aí bateu de chapa, né, no pezinho da trave ali, sem chance pro Johnny, e aí o Magnus paga por ter feito faltas desnecessárias, e o Corinthians, com toda aí a especialidade e competência do Jackson, coloca o Corinthians na frente, 2-1, Raoni. É isso, Sandrinho, cenário do jogo diferente. Cenário muito diferente, né? A equipe do Magnus, que é uma equipe que fez um bom primeiro tempo, voltou pro segundo tempo, olha lá. Clima pesado agora, falta do Davis. O jogo vai pegar fogo, o jogo vai esquentar. Falta fortíssima do Davis. Agora o Davis deixou o braço ali pro Lucas, né, ó. Mais ou menos como deixou com o Danilo deixou para ele, né? Então... Exatamente. O Davis realmente deixou o braço, mas o Lucas Oliveira acabou, o Lucas Gomes acabou valorizando demais, assim como o Davis valorizou demais no lance com o Danilo. Os dois times, jogadores muito experientes, né? Todo mundo ficou falando muito, querendo pressionar muito a arbitragem. O jogo pega fogo aqui no Parque São Jorge. Impressionante! Nós vamos para a cobrança de falta agora para a equipe do Magnus, restando 13:47 para o final do jogo. O Corinthians está na frente. Jackson foi o autor do segundo gol. Rodrigo já toma distância. Agora a gente fica também à espera da postura do Magnus, como o técnico Ricardinho vai mudar o seu estilo de jogo, uma coisa diferente. Quais jogadores estarão mais presentes em quadra agora? A equipe do Magnus que está perdendo. Veja aí no detalhe nessa câmera, o Careca preocupadíssimo, arrumando a sua barreira, o Rodrigo concentrado. Vai o Rodrigo para a cobrança, vai autorizar a arbitragem, vai o Rodrigo. Agora sim autorizado, dois jogadores do Corinthians à sua frente na barreira. Rodrigo, pé direito, tocou, Baron pisou, rolou curtinho. A devolução não saiu, fecharam o espaço do Ricardinho. Veja ele aí na imagem. Agora o Corinthians tem que ter calma, né? Não pode entrar nessa pilha do Magnus. O Magnus já teve o seu castigo, né? Por ter feito tantas faltas necessárias. E o Corinthians ainda tem mais duas faltas para fazer. Cabeça no lugar e não entrar nesse jogo para levar vantagem em cima da situação
que o jogo se apresenta nesse momento, né? Johnny mais avançado, como goleiro linha mesmo. Olha a bola tocada. Ricardinho tentou o passe, Rodrigo de cabeça. Tenta o toque, ela sai. Bola para a equipe do Corinthians. Você já está curtindo a emoção desse jogo? Imagina o que vem por aí. Imagina o que vem por aí na LMF, hein? Imagina só. Então já fica ligado, em breve os pacotes aí para você, o pacote do pay-per-view para você adquirir e curtir todas as emoções de cada jogo. Cada jogo será uma emoção. Raoni, e esse ano, diferente do que foi na temporada passada, você assistirá realmente a Liga Nacional do início ao fim. Então esse ano nós passaremos os jogos da semifinal, da final. Então você já se adiante, vai lá, assine o seu pay-per-view e garanta já toda a Liga Nacional de Futsal 2021 com a gente. Barão, Pisarelli encara o Davis. Davis fecha o seu espaço, Barão, com o pé canhoto. Busca opção na ala, consegue. Ricardinho, na ala direita, Leozinho chamou para dançar, traz para o meio. Devolve com o Barão, pisou com a perna esquerda, de direita. Devolve com o Leozinho, mais centralizado na quadra agora o Leozinho. Ricardinho tenta dar um ar de velocidade na troca de passes da equipe do Magnus. Lucas Gomes já deixou com o Ricardinho. Barão deixou passar. Leozinho perdeu. Henrique retomou. Tem opção de passe do Davis. Ele tenta o passe. O Barão se estica e tira. Contra-golpe armado. Contra-golpe armado, mas muito bem o Danilo Balon, né? Ficou na linha de passe. Obrigou o Henrique a botar no corredor. Fechou a linha de passe para ele. Aí quando ele foi finalizar, o Danilo travou muito bem. Experiente Danilo Barão. Vamos para a cobrança. Henrique rolou curtinho o chute. Davis dominou, girou, bateu travado pela marcação do Lucas Gomes. Johnny, Barão, sai na velocidade, tem espaço. Leozinho domina rente a linha lateral. Vai para cima o Leozinho. Lindo, come na marcação. Na recuperação o Tatinho. Fez a leitura, conseguiu tirar. Leozinho na cobrança. Mais atrás, Ricardinho. Johnny, obrigado a sair do gol, dá o passe com o Ricardinho. Barão, chega a marcação fechando Henrique, o goleiro está fora do gol. Johnny se estica para fazer a defesa, estava dentro da área. A equipe do Magnus coloca o Johnny agora para jogar, mas tem que ter um pouco mais de paciência, né? Tá vendo que o Johnny tá fora do gol, trabalha mais a posse de bola, né? Tá empurrando o Corinthians lá para trás, mas se ficar tocando a bola em cima dos jogadores, que é uma parede, daqui a pouquinho o jogador do Corinthians mete uma bola por cima aí do Johnny. Caires contra a marcação do Leozinho, erro do jogador do Corinthians. É devolução rápida, vem o Leozinho. Pedrinho já pede bola. Charuto se apresenta para ficar com ela. Bola esticada muito forte e vai para fora. Esse duelo interessantíssimo. Que ganha capítulos e capítulos emocionantes. Capítulos e capítulos de muita qualidade na história do futsal. Esse confronto Corinthians e Magnus. E você acompanhando tudo com a gente. Então dessa emoção desse jogaço no domingão para você curtir. Henrique tocou rápido com o Davis. E Davis se precipita no passe e devolve de graça com a equipe do Magnus. Johnny sai do gol. Quase um erro de passe. O Caires quase aproveita. E o Paulo acabou de falar, né? Tem muito jogo ainda. Faltam 11 minutos e 31. Corinthians vence só com um gol de vantagem. Tudo bem botar o Johnny no jogo para você tentar uma superioridade numérica lá na quadra de ataque, nessa bola no fundo. Mas eu acho que o Magnus devia... Olha a chance do Magnus, o chute do Lucas Gomes, golaço! Golaço do Magnus! Lucas Gomes que come na marcação do Davis, encheu o pé! Faz um golaço para deixar tudo igual, veja aí, que pancada, sem chance de defesa, tá tudo igual, emoção na final. Golaço do Lucas Gomes, o que o Sandrinho tava falando, um pouquinho mais de paciência. O que o Lucas fez? Ele aparece entre a primeira e a segunda linha, e quando o Davis vai marcar ele, tem um jogador na paralela, aí o Davis fecha a paralela, pra essa bola não entrar no fundo. O Lucas traz a bola para o meio e acerta um chute indefensável para o Careca, colocando mais emoção no jogo, Raoni, 2-2. 2-2 o jogo. Nervos à flor da pele também no banco de reservas do Magnus, da equipe do Corinthians também. Duas equipes muito fortes, né? De jogadores experientes, todo mundo falando muito, pressionando muito, né? Que vê o Pedrinho batendo boca com o Éder Lima ali. Eu acho que isso aí não vai levar nada, né? O jogo tá muito bom, o jogo tá muito disputado,
mas os times têm que fazer valer o fator quadra, né? Eles têm que ganhar o jogo dentro de quadra. Fora de quadra, na catimba, na malandragem, na pressão, ninguém vai ganhar o jogo, ninguém vai levar essa vaga para Libertadores. E falando do gol do Magnus, como o Paulo disse, eu falava isso momentos antes. Muito cedo, né, pro Johnny sair para jogar. Por duas vezes, a equipe do Magnus perdeu a posse de bola e com o Johnny fora do gol, quase o Corinthians conseguiu fazer o seu terceiro gol. Se aí abre dois gols, aí fica ainda mais difícil. O Johnny voltou pro gol. A equipe do Magnus, que tem jogadores de muita qualidade, muita movimentação, o Leozinho achou um passe pro Lucas Gomes entre linhas, e aí esse menino fez um golaço, né? Que jogadoraço esse menino. Ele deu uma balançada, tirou o marcador para a direita e acertou um chutaço no ângulo, fazendo o gol de empate da equipe do Magnus. Olha lá o Leozinho, ó, acha ele no meio das linhas, como o Paulo disse, ele dá um balanço no Davis, no seu marcador, e acerta um chutaço no ângulo, sem chance pro Careca. Olha lá, o Davis golaço. Fechou na ala, né? Exatamente, o Davis fechou o passe, ele trouxe para dentro, fez um golaço, gol de empate, e o jogo que já era bom vai ficar ainda melhor e ainda mais quente, Raoni. Que isso? É decisão, é final. E a nossa audiência tá bombando. Você deixa o seu like. Você que tá aí curtindo a nossa transmissão, já ativa o sininho também para curtir todas as transmissões. Você vem com a gente. Confirmação do cartão amarelo para o técnico Ricardinho por parte da equipe do Magnus. A audiência está espetacular. Espetacular. Todo mundo com a gente, né, nesse domingão de futsal. Queria mandar um abraço especial aqui pro Marquinho. Marquinho, campeão mundial de 2008, tá com a gente aqui elogiando a nossa transmissão. Mandou um beijão pra você também, Sandro. Marquinho, Pilica, grande jogador. Ô, Pilica, meu craque, um beijão pra você. Obrigado pela moral, pela audiência. Pilica que fez história por todos os clubes aonde passou, aqui no Brasil, fora do país também, principalmente jogando no Inter Movistar. Arrebentou jogando junto com o Schumacher lá na Espanha. Na nossa seleção brasileira, campeão do mundo. Beijão, Pilica. E vem o Magnus. Murilo Borges está com a gente, mandou uns abraços, valeu demais. Opa, se a gente não mandar abraço pro chefe, a gente cai, né? Aí sabe o que ele vai falar? Aquele abraço. Então, grande abraço pro Murilo Borges, nosso diretor. Um abração também pro Guilherme Figueiredo, né? O nosso CEO, o nosso presidente. É isso mesmo. Vem o time do Magnus. Charuto deixou passar. É contra-golpe agora da equipe do Corinthians. Jackson deu break na jogada. Não foi pra cima. Charuto retoma. Vem a equipe do Magnus. Ele dá o break também. Cadencia a jogada. Lucas Gomes foi na velocidade. Tentou escapar. Bateu pro gol. Ela vai pra fora. É um jogo lá e cai a emoção. Restando 10 e 18 pro final do jogo. A todo mundo que está acompanhando, muito obrigado. Deixa o seu like aí pra gente. Ativa o sininho pra ficar por dentro de todas as nossas transmissões. Mais 22 mil pessoas simultâneas no YouTube, que é isso? O mundo tá acabando! E Raoni, a gente vê agora com a intensidade do jogo, né? Agradecer a todo mundo que tá com a gente. Alguns erros de passe, né? O contra-ataque, aí o jogador erra um passe, não coloca força nem a direção certa, aí gera o contra-ataque do contra-ataque. Tudo isso da intensidade do jogo, né? De o Magnus também ter um pouco mais de cuidado pelas faltas, né? O jogo começa a ter aquele lá vem. A gente costuma falar no futsal pelos erros de passe. Marcos Noronha, da cidade de Osasco, aqui em São Paulo, mandou mensagem pra gente. Olha aí, a equipe do Magnus. Já trabalha com o Leozinho. Já faz o passe na esquerda. Bom passe, Rodrigo! A tentativa da batida. Impressionante o jogo, como tá rápido demais. Você pode compartilhar, você compartilha a nossa transmissão. Espalhe a todos os amigos, vem com a gente. Compartilha aí, chama os amigos para assistir essa verdadeira aula de futsal, Magnus e Corinthians, Corinthians e Magnus. Muita gente do futsal com a gente aqui, cara, o Neguinho jogou aqui, o Fabinho, o Vaguinho, o Fenga, todo mundo, o Cirilo lá na Rússia também mandando um abraço para todo mundo aqui. Johnny, para passar aqui de quadra na base do passe, olha o passe do Pedrinho, não entra. Aí a bola fica com a equipe do Magnus. A gente falava de pivô de qualidade, né? O Cirilo jogou demais, pivôzaço, né? Muitos anos na Rússia, um abraço pro Cirilo. Rodrigo, traça com o Johnny. Já está na quadra ofensiva o goleiro da equipe do Magnus. Rodrigo, domina, explora o corredor rápido. A devolução do Charuto, Rodrigo. Johnny, já vem com ela o Johnny. Pisa, deu passe, Rodrigo. Chama o Johnny pro jogo, o Johnny fica aberto na ala direita. Já dominou, bateu pro gol, Careca! Mais uma defesaço, goleiro do Corinthians. E olha a figura do Johnny na finalização, na pancadaça. O Careca se estica pra defender e o Charuto tava fechando ali. E Raoni, o que acontece com a vinda do Johnny?
o Magnus tem mais posse de bola, o Corinthians não tendo a posse de bola, o Magnus tem menos possibilidade de fazer falta, né? Então o Johnny vem, mantém a posse de bola, sem correr o perigo, com qualidade, como fez no gol, né? E também economiza as faltas, né? O Corinthians não tendo a posse de bola é melhor pro Magnus. Johnny de novo acionado. Rodrigo fica aberto na ala esquerda, lá na direita fica o Pedrinho. Rodrigo já domina, pisa nela, vai traçando a melhor oportunidade para a equipe do Magnus, o capitão Rodrigo. Mais um passe de inversão, mais à frente com o Leozinho. Acabou se precipitando, entrega essa bola de graça para a equipe do Corinthians. E sai para o jogo, Careca. É de aproximação de alguém. Lê, na zona de perigo, sai, tenta o passe, acaba rifando essa bola. É um Magnus que depois do empate fica com mais posse de bola. E vai buscando as alternativas, Pedrinho. Veja como ele puxa, entra o passe, Charuto no pivô, Pedrinho, a batida, travado. Corinthians retoma e tenta sair no contra-ataque, ligação com o Éder Lima, Johnny. Sai do gol e toca de cabeça. Essa é a análise que podemos fazer depois do gol de empate? Sim, como o Paulo disse, pelo fato da equipe do Magnus não poder fazer mais falta, a presença do Johnny às vezes é muito mais para empurrar a marcação do Corinthians para sua quadra de defesa e a equipe do Magnus conseguir ter um pouco mais de posse de bola do que propriamente fazer a vantagem superioridade numérica lá no ataque, lá na frente. Porque enquanto a equipe do Magnus tem a posse de bola, o Corinthians não pode atacar e o Corinthians sem a posse de bola não pode sofrer as faltas. O Corinthians tem que tentar ficar um pouquinho mais com a bola, tem que voltar para o jogo, organizar o seu jogo de ataque principalmente, porque se deixar a bola só com a equipe do Magnus, já já o Magnus vai encontrar uma outra chance e vai chegar com perigo de novo no gol do Careca. Lê tentou o passe no corredor, sem êxito. Lino fechou seu espaço. Batalha. Jackson, autor do segundo gol do Corinthians, traz para o meio, traz para a canhota, clareou para bater, preferiu o passe com o Lê, na ala esquerda, puxa um pouquinho mais atrás, clareou para o passe, bolaço, olha o chute do Jackson, vai para fora. Grande bola do Lê, né? O marcador do Jackson ficou olhando para a bola, o Jackson malandramente ganhou as costas aí do seu marcador, só que caiu na perna que não é a dominante do Jackson, né? Pode ver ali, ó, o Pedrinho que estava na marcação do Jackson, que ficou olhando só para a bola. Tomou essa bola nas costas. Bola à frente, sai o Careca do gol. Outro detalhe também, Rony, as bolas, né? Os dois goleiros trabalhando muito bem, né? De líbero. Todas as vezes que vão as bolas longas, né? O Careca e o Johnny estão saindo bem para fazerem as coberturas dos seus fixos. Rodrigo, Lino. Vem com ela na quadra de defesa. O Rodrigo fica pedindo mais atrás. Ele dá a bola com o Johnny. Johnny já pisa na bola, faz a ligação de uma quadra a outra, o toque do Lé, ela ganha altura, aí retoma a equipe do Corinthians, batalha, puxa o contra-ataque, são 3 contra 2, batalha, bateu o Johnny, defendeu o Jackson com a sobra pra fora. Ficou de frente pro gol, batalha pra finalizar. Defesaça do Johnny, né? E qual o detalhe desse lance, Raoni? O Rodrigo e o Pedrinho ficaram esperando o passe. E aí o Batalha foi conduzindo a bola e o jogador mais perigoso é o jogador que tem a posse de bola, né? Então eu não posso deixar de entrar no jogador que tem a posse de bola. Se o Rodrigo e o Pedrinho ficaram esperando o passe, o Batalha não passou para ninguém, levou a bola e finalizou com muito perigo pro gol do Johnny, uma ótima defesa do goleiro do Magno. Lino, muito bem marcado. Você que tá aí com a gente, deixa o seu like, compartilha, pega o nosso link, copia, joga lá no grupo dos amigos agora pelo WhatsApp, espalha para todo mundo. Vem com a gente, restando 7:16 para o final do jogo, tem muita emoção, você está curtindo isso com a gente, muito obrigado pela sua audiência, valeu demais, valeu muito. Você torcedor do Corinthians, você torcedor do Magnus, você apaixonado pela modalidade, é isso que vale, você está prestigiando a modalidade acima de tudo. Johnny, vem com ela. Já vai para a quadra ofensiva, Pedrinho, mais atrás com o Rodrigo, na paciência, troca passes com o Johnny, de novo com o Rodrigo, Lino, pisa nela com o pé direito, atrás o jogo com o Johnny, na ala direita, volta centralizado com o Rodrigo, é uma opção, Rodrigo um pouco mais centralizado, veja o Lino aberto na ala esquerda, devolve com o Rodrigo, se abrir espaço ele arremata para o gol, Lino, volta mais atrás com o Rodrigo, vai o capitão da equipe do Magnus. Um jogo estratégico, o Johnny pede calma nessa posse de bola, o Johnny já recebe, volta com o Rodrigo, Lino, no jogo curto pela ala, ele se desloca para o meio, dá com o Pedrinho, chama para dançar a marcação, escapa de dois, devolve com o Lino, acelerou, bateu para o gol, Careca pega, dá rebote ainda,
Chega o time do Corinthians para ficar com ela com batalha. Como acelera muito o jogo, Magnus. Muita mudança de direção. Aquilo que a gente fala nas alas, o Magnus tem muita velocidade, né? Muitos jogadores com essas características de dar parada e de repente muda de direção do nada, né? Com o Pedrinho e agora com o Lino. Agora o Corinthians tem que jogar um pouquinho mais. O Corinthians depois que fez o... Olha o Pedrinho, que rabisco sensacional! Ele bate para fora! O Corinthians depois que fez o segundo gol, não tá chegando mais no gol do Johnny. Precisa arrumar uma maneira de chegar um pouquinho mais... É, no ataque, quem tá com a gente aqui, Sandrinho, nosso grande amigo, monstro do futsal, Wander Carioca, mandando um beijão pra todos nós. Tá louco, quase falei um palavrão aqui. Você é um moço, fez história aqui no Corinthians, né? 2016 ele tava na conquista inédita da Liga Nacional do Corinthians, ele brilhou e brilhou muito. Meu irmão, talvez um dos maiores companheiros que eu tive dentro de quadra, pivôzaço, Wander Carioca, audiência... A mil. E qualificado. Muito qualificado. Quem está com a gente também é o Douglinhas, que é nosso parceiro também. Jogou muito futsal e hoje é treinador do São José. Está ele e toda a equipe do São José Futsal acompanhando a nossa transmissão. Queria mandar um grande beijo para o meu irmão Claudinho. Claudinho, que é o representante da Joma no Brasil. Joma, que é a nova patrocinadora da nossa seleção brasileira de futsal. Então a Joma agora entrando na seleção brasileira de futsal. E muito isso se deve ao Claudinho. Então um beijão pro meu irmão, que com certeza deve estar acompanhando a nossa transmissão, acompanhando esse jogaço de futsal. Restando 5:32 pro final do jogo. Lé, já deu passe. Jackson, Pisanella, volta. Olha o corta-luz perfeito, Lé, já deu passe. De novo com o Éder Lima no corredor. Fez o trabalho de pivô, girou a batida, a defesa do Johnny. Tem pressa o Johnny. Já faz a ligação direta, ligação profunda. Kevin dominou no fundo, quadra, bate, Careca. Faz a defesa, mas ela sai. A arbitragem vai marcar o escanteio. A bola vai ser para a equipe do Magnus. Que fica com essa posse de bola no campo ofensivo na quadra de ataque. Escanteio, né? Uma bola longa do Johnny. O Éder Lima perdeu o tempo da bola, acabou subindo e acabou não conseguindo fazer o corte. O Kevin matou bem, mas ficou muito sem ângulo para a finalização. Vamos para a cobrança. Kevin fez a cobrança. Muita reclamação. Será que a bola estava girando por lá? Não. Johnny. Vem com a posse de bola. O Lino já abre na esquerda. Johnny. Johnny, tomar cuidado com essa bola. Lembrando, né, que o Johnny, no ano passado, acabou perdendo a bola, né? Acabou sendo expulso, deixando o Magnus sem o goleiro titular na final. Lino tentou o passe. A jogada mais à frente com o Kevin, o desvio. Pessoal, das nossas estatísticas aqui são sensacionais, né? O Johnny já fez 11 defesas no jogo. Impressionante a eficácia desse jogador. Rodrigo deixou a marcação no chão, tocou à frente. Olha o Kevin pro meio, desvio para trás, ela vai para fora. Quase um gol contra do Batalha, que chegava ali na intervenção, mas tocou para trás essa bola. E quem gosta de falar que o Rodrigo é grosso, olha lá, ó. Olha o facão que ele deu no Jackson. Deixou o Jackson no chão e aí acabou servindo o Kelvin. Quem gosta de falar que o Capita é grosso, só faz gol de bico, Rodrigo é muito bom, tem muita qualidade e é um multicampeão. Um cara que é muito respeitado por todos, não só aqui dentro do Brasil, mas lá fora também. É, e o Jackson mesmo tomando drible, né, sabe da qualidade de chute do Rodrigo, mesmo esquinado, né, muito aqui perto da lateral, o Jackson não deu mole, né, se jogou na bola, atrasando aí o ataque da equipe do Magnus. Johnny, pancadaça, ela vai pra fora, bola pra equipe do Corinthians. Vamos lá com a reta final daqui a pouquinho da segunda etapa. Você curtindo com a gente, mandando mensagens, agradecer ao Brasil inteiro que está conosco, deixando o seu like e mandando a sua mensagem. Lé já tocou com Jackson. E logo com Lé. No fundo, quadra já tenta o passe. Passe cavado mais à frente com Jackson. Rodrigo tirou e armou um possível contragolpe. Agora para a equipe do Magnus. Kevin vai na velocidade. Tentou o chute pro gol. Careca! Que pancada rasante de endereço. Careca se estica para colocar essa bola para fora. Veja aí. Olha só, pé direito, clareou, mandou, Careca na defesa. Raoni, eu falava do Rodrigo aqui na frente driblando, né? Agora o Rodrigo na dele lá, fez uma baita cobertura, né? Uma baita leitura de jogo, uma bola nas costas do Lé pujado. O Rodrigo que cobriu e ligou o contra-ataque que gerou esse escanteio. Uma ótima jogada individual do Kelvin, uma boa finalização com uma excelente defesa do ótimo goleiro Careca.
Lembrando que quem ganhar aí estará na Copa Libertadores da América. Competição essa que vai acontecer do dia 1 ao dia 8 de maio em Montevidéu, no Uruguai. Olha esticada à frente na direção do Lé, foi muito forte. Restando 3:58 para o final da segunda etapa. Paulinho Japonês, a sua análise. Ah, o jogo ficou numa fase ali de quem errar menos agora, né? 2-2, né? Ninguém quer errar. A vantagem do Corinthians, que ainda tem 3 faltas, né? A desvantagem do Magnus é não poder entrar de qualquer jeito na marcação, como o Sandrinho falou, né? Condiciona muito a marcação, mas o jogo deu uma equilibrada, deu uma esfriada nos ânimos, os jogadores estão mais tranquilos, né? Mas é um período do jogo que, se tomar um gol, fica muito complicado de buscar. Caires retorna a quadra para a equipe do Corinthians. Lé, na esquerda, já domina, tenta um passe rasante na diagonal, erro do Rodrigo. Olha o Davis, já retomando para a equipe do Corinthians, rolou, olha a chance do gol! Gol de Leandro Caires para o Corinthians! Uma bola rolada perfeita pelo Davis. E olha o Caires, no jeito, na fundo da rede, o Corinthians está na frente de novo, está na frente da decisão. Olha ele aí, Leandro Caires, alegria do torcedor corintiano, é por sua causa, Leandro Caires. Ficou nervoso, Leandro Caires, na frente do goleiro, né? Mas a jogada parecia dominada pelo Rodrigo, né? O Rodrigo saiu em mais uma cobertura, só que dessa vez ele acabou pisando errado na bola, né? Ele acabou deixando a bola para trás. E aí o David, com todo o seu oportunismo e depois com toda a sua qualidade, conseguiu ficar com a bola, retardou o ataque, esperou a chegada dos seus companheiros que vinham passando. E aí, quando o Leandro Caires passou, o David serviu com açúcar. E aí o Leandro Caires, cara a cara com o Johnny, deu um tapa diagonal de... Ó o David, ó, esperando. O Leandro Caires dá um tapinha, tirando o Johnny, sem chance pro Johnny. Um golaço do experiente Leandro Caires. Corinthians na frente, e parece que o Ricardinho já parou o jogo e já vem com o Danilo Barão como goleiro linha. Magnus vai pro tudo ou nada. É isso exatamente o que o Sandro falou, né? O Rodrigo já tava na frente do Davis, ia sair num 4 contra 3, aí teve um domínio errado, aí o Davis recupera a bola, aí de um 4 para 3 a favor do Magnus, sofreu um 3 contra 2. O Davis espera o tempo certinho, né? Aquela bola que a gente fala que é perfeita, porque o Leandro Carlos não teve que fazer nada. Teve que dar de primeira, né? Com toda essa qualidade, o Johnny saiu meio que ajoelhado e o Leandro só deu um tapa por cima ali, colocando o Corinthians na frente do marcador. A falta de 3 minutos e pouquinho, Raoni. Impressionante, olha, tem muitas escolinhas de futsal espalhando a nossa transmissão, e eu quero agradecer a todos os professores, né? Porque eles têm uma profissão fundamental para quem começa no futsal, né? Os professores de escolinhas, e muitas escolinhas mandando mensagens para nós. Eu vou mandar um abraço aqui para a escolinha de futsal Fontana Esportes, forma de representar todas as escolinhas, porque são muitas escolinhas, professores que estão nos mandando mensagem. Que espetacular, que sensacional saber que a gente está fazendo parte hoje do domingão de muita gente, vários professores de escolinhas, algumas fechadas por causa da Covid-19, professores dando aula de futsal online, tentando passar toda a concepção desse esporte para os seus alunos, se esforçando ao máximo. Então, valeu demais a todos que estão nos acompanhando. Um grande abraço a todos, lembrando que eu também tenho a minha academia de futsal, a Sandro Falseta Academy. Então, queria mandar um abraço para os meus parceiros, Sandro Falseta Academy, que tem parceria com o Clube Atlético Ipiranga. Um abraço para toda a galera, para toda a rapaziada do Clube Atlético Ipiranga lá, do futsal, do futebol, do futebol. E um abraço também para o pessoal da FR Quadras, nossos amigos, nossos parceiros, né, Paulinho? O Renan e o Fernando. A Sandro Falseta Academy também é parceira da FR Quadras. Bastante gente aqui, o Luiz lá de Alfenas, o Fabinho, o pivô, o Eric, o goleiro, tá com a gente. O Marcelo Pedaço também mandando um abraço pra gente. O Esquerda, né, que toca muito banjo, né, além do grande jogador, toca um banjo afinadíssimo. Todo mundo aqui com a gente mandando um abraço. E esse resultado de vitória do Corinthians, por enquanto, vai quebrando uma hegemonia, por que não? Posso dizer assim, de um longo período, da equipe do Magnus, que não perde uma partida desde 2019. Mas tem muito jogo ainda. O Magnus está vivo. Leandro Lino já toca mais atrás. Rodrigo. Barão já como goleiro linha. Acelerou no passe com o Lino. Força o jogo curto. Ricardinho volta com o Lino. Devolve o Ricardinho.
mais atrás com o Lino, Leozinho, tentou o passe com o Leandro Lino, erro de passe, é bola para a equipe do Corinthians. Vamos entrar nos 3 minutos finais do jogo. Corinthians vencendo por 3-2, com este resultado vai para a Libertadores. E aí tem não só o desgaste físico, né, o final de jogo, os jogadores todos já muito cansados, mas também tem o desgaste psicológico, desgaste mental, né? A equipe do Magnus aí, ó, os jogadores a todo momento reclamando muito com a arbitragem. Quando as coisas acabam não funcionando, não acontecendo como a gente espera, a cabeça também faz a diferença. Leandro Lino. Agora o Corinthians tem que subir mais sua marcação, né? O Corinthians tem falta para fazer e não pode deixar toda hora a equipe do Magnus passar o meio da quadra para utilizar o goleiro Lino e pode ficar tomando essa pressão o tempo inteiro. Pode subir um pouquinho mais porque tem falta para fazer. Ricardinho devolve com o Rodrigo. Barão dá o passe de novo com o Rodrigo. Vai trocando passes a equipe do Magnus. Lino fica sem opção à frente. Devolve com o Barão mais atrás. Mais para o meio agora. No centro de quadra. Rodrigo acelerou. Ricardinho tentou o passe para o meio. Chega a marcação tirando. Ainda briga pela posse de bola. A arbitragem confere posse de bola para a equipe do Corinthians. 2:23 restando para o final do jogo. É o título da Supercopa Magnus edição especial. Reunindo duas verdadeiras escolas do futsal brasileiro. Que é isso? Que jogo! Tá todo mundo doido no YouTube. Raulinho, quando o Paulinho diz que o Corinthians tem falta para fazer ainda, o Corinthians tem que subir a sua primeira linha. Mesmo a equipe do Magnus jogando com o goleiro Linha, o Corinthians não pode ficar tão atrás. Se deixar esses jogadores do Magnus passarem a bola, levantarem a cabeça, eles vão acabar achando a melhor situação, a melhor possibilidade para finalizar contra o gol do Careca. Johnny faz a defesa. Rápida ação agora com o Lino. Leozinho entra pisando na bola, já toca rápido com o Ricardinho. Acelera de novo com o Leozinho. Domina, traz no Ricardinho de novo. Marcado, tenta o passe e a bola sai. É isso. É isso, jogadores vibrando, tá vendo que tá sentindo um bom momento no jogo, né? Só de colocar o pé na bola, já recuperou a posse de bola. E com isso evita também que o Magnus coloque o goleiro Linha. Aí o chute direto do Careca, essa bola vai pra fora. 1:56 restando pro final do jogo, emocionante no Vladimir Marques. Você curtindo essa transmissão, ginásio também histórico de São Paulo, Vladimir Marques recebendo esse jogo. Ricardinho já tocou, a falta em cima do Rodrigo. Falta cometida pelo Éder Lima. A arbitragem pegou, conferiu e tem cartão vermelho. Cartão vermelho para o pivô do Corinthians. Olha só o que restará no minuto final do jogo praticamente. Vamos rever o lance. Que chegada forte. Chegada feia, chegada forte, né? O Éder perdeu o tempo da bola. Completamente desnecessário, né? No momento em que a pressão era toda em cima da equipe do Magnus. A equipe do Magnus errando passes, forçando algumas bolas. Com essa pressão de ter que empatar o jogo. O excelente, o ótimo pivô Éder Lima acabou tomando uma decisão errada, fazendo uma falta boba, infantil, acabou sendo expulso e vai prejudicar a equipe do Corinthians nesse finalzinho, nesse 1 minuto e 45 que falta. A equipe do Corinthians vai ficar com jogador a menos e as chances da equipe do Magnus com jogador a mais tentar empatar esse jogo, Raoni. Emoção até o final. Emoção até o final, Paulinho Japonês. No primeiro momento ali eu não tinha visto, né? Eu achei que não deveria ter sido para cartão vermelho, mas depois no replay o Éder perde totalmente o tempo da bola e dá um chute, né? Acaba no... O Rodrigo entra pisando, chega atrasado, já tinha deixado a perna e acabou acertando um chute no Rodrigo. Merecido, e agora vai tomar um 5-3 aí a equipe do Corinthians nesse finalzinho. Barão de cabeça, porque o passe foi errado do Leozinho. Careca fica com ela, manda essa bola pro alto para ganhar tempo. Rodrigo de cabeça, Lino, Leozinho já fica com essa posse de bola, deixou escapar a posse de bola. Bola que sai, é posse de bola para a equipe do Corinthians. Aí o Leozinho fica ali conversando com seus companheiros. Falava que buscava as alternativas para o passe, mas não conseguiu. E quando eu falava da intranquilidade, da pressão, né, que está toda nas costas da equipe do Magnus, a gente está vendo aí, ó. Magnus tem 5 jogadores contra 3 do Corinthians, né, porque está com o goleiro Linha, Corinthians com o Éder Lima expulso, e não consegue ficar com a bola, não consegue organizar o seu jogo para tentar finalizar contra o gol do Corinthians. Batalha, manda essa bola para frente.
A bola vai ser da equipe do Magnus, restando 1:21. Cada segundo que passa é dramático para o torcedor do Magnus. O torcedor do Corinthians nem olha para o relógio nesse momento. Torcedor do Corinthians torcendo para o tempo passar rápido. Lino vem com a bola. Leozinho já enquadra de novo. Troca passes, equipe do Magnus. Leandro Lino devolve no Leozinho. Passou pela marcação, tocou no fundo, quadra pro Barão, se estica todo para tirar o Batalha. E o Bier coloca o Henrique na primeira linha, que é um jogador que tem muito vigor físico, muito bom fisicamente, né? E aí ele vai dividir a quadra, ó. Ele já forçou o Leozinho vir aqui pra direita. E assim que vai reagir, né? A primeira marcação aí no 4 contra 3, né? O primeiro jogador ali dividindo a quadra, forçando o jogador da equipe do Magnus a vir pra área. Que jogaço! É isso, o Henrique fecha. O passe para a ala contrária obriga ao jogador a empurrar essa bola para a paralela e aí tenta minimizar, né, essa inferioridade que o Corinthians tem na defesa, fazendo a dobra nesse jogador do fundo. A equipe do Magnus, que é uma equipe experiente, é uma equipe de jogadores de muita qualidade, muita habilidade, é um pouco intranquila e sentindo a pressão nesse momento do jogo. Momento crucial do jogo, total de chutes no jogo. Corinthians tem 24 chutes contra 19 da equipe do Magnus. A eficiência do Corinthians foi aumentando ao longo da partida, ao longo do embate. 58% de eficiência para a equipe do Corinthians contra 47% da equipe do Magnus. O Corinthians cresceu muito, principalmente na segunda etapa. Mas agora está numa situação que tem que segurar o resultado. Tem um adversário fortíssimo pela frente. A equipe do Magnus tem muita qualidade. Até chover no molhado dizer isso, né? Durante todas as nossas transmissões, a gente fala muito disso. Um time muito singular em todos os aspectos, né? A qualidade não cai. E agora vai para cima a equipe do Magnus. Vai entrar o Rodinho de novo, né? Pra dar aquela secada. É, os jogadores, o jogador costuma se jogar na bola, né? Então, o Leozinho já perdeu uma bola aqui, reclamando que a quadra estava escorregadia. Então, todo o cuidado aí para preservar todos aí, né? Não se machucar. Nesse 1 minuto e 6 que falta aí, o Corinthians vai tomar essa pressão. Tem que saber sofrer, né? Como a gente costuma dizer no futsal. E a equipe do Magnus, na qualidade de passe e individual dos seus jogadores, tentar empatar o jogo. Leozinho. Uso do goleiro Linha por parte do Magnus. Rodrigo acelerou. Lino no meio com o Leozinho. Chega pra fazer um corte, Batalha. Além de espirrar e sai. É bola para a equipe do Magnus. Segundos finais, restando 57 segundos. Leozinho, Pedrinho, Rodrigo, busca a opção do passe, trouxe para o meio, tocou no fundo e a bola vai para fora. Aí o Careca joga essa bola para frente, o toque de cabeça, ela sai. 44 segundos, Rodrigo. O Henrique tem tentado ficar com essa bola, né? Barão, rápido com o Leozinho. Tocou curtinho de novo com o Pedrinho. Pedrinho com o Leandro Lino. Pode até bater. Optou pelo Rodrigo no fundo. Rolou. Leozinho bateu travado pela marcação. A briga por ela na área. Olha o chute. Tá sem goleiro. A bola vai saindo. Segundos finais. 24 segundos. O Magnus vai buscando. O Corinthians totalmente preso, obviamente, na sua quadra defensiva. Segura o resultado. É, o Corinthians agora tá atento no marcador para ver com quanto que volta, né? Exatamente o que o arbitragem está comentando aqui, para ver quando pode completar, né, com o quarto jogador de linha, né? Vamos com 21 segundos restando. Que jogo, que jogo. O Magnus teve duas chances, né? As duas vezes que a bola chegou no fundo da quadra, uma o Leandro Lino tentou tocar para trás e acabou não acertando o passe. Essa o Rodrigo acertou o passe, mas o Leozinho foi travado e o Éder Lima torcendo muito ali para os seus companheiros segurarem placar até o final. Leozinho, Barão, tenta rolar atrás, a marcação em cima dele. Barão rola com o Leozinho, já tocou, Pedrinho bateu, Careca faz a defesa, restando 9 segundos, emoções a mil no jogo. O banco do Corinthians está praticamente dentro da quadra, né? O Leandro Caires agora toma um cartão amarelo, mas o banco do Corinthians só falta entrar na quadra para defender junto, Raoni. Segundos finais do jogo. Arbitragem organizando a casa para que o jogo seja restabelecido, né? Tá todo mundo ali apreensivo. Banco do Corinthians, banco do Magnus. E você curtindo tudo com a gente no YouTube, audiência fantástica neste domingo. Você curtindo pela CBFS TV.
aqui nesse trabalho fantástico da TVN Esportes, trazendo você para dentro da quadra, literalmente. Abra a cobrança o Lino. Pedrinho, já rolou, Rodrigo devolveu no Pedrinho, rolou no fundo, olha a chance do empate, a batida para fora! Perde a chance o Leozinho! O Careca sai conversando ali com os jogadores do Corinthians. Restando 3 segundos, vai terminar o jogo. Bola do jogo nos pés do Leozinho, né? O Marius trabalhou muito bem. E eu acho que o Leozinho fez a opção errada, ele tentou a finalização. O Leandro Lino estava sozinho. Se a gente tiver a imagem de volta, se a gente puder voltar a rever a imagem. Olha lá, ó, quando a bola entrou, olha o Leandro Lino, olha o Leandro Lino sozinho. Debaixo do gol. O Leozinho finalizou na trave aí. E vai terminar o jogo. Rodrigo de cabeça. Terminou! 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 A Supercopa Magnus edição especial vai para você, torcedor corintiano. O Corinthians comemora. Esse time da fé. Esse time que cresce e cresce muito ao longo de toda a história que faz e protagoniza no futsal. O fiel torcedor vai e vibra muito. O Corinthians é campeão da Supercopa Magnus edição especial. Num jogaço, você torcedor corintiano pode comemorar. O Corinthians vai para a Libertadores. O Corinthians escreve mais um capítulo fantástico da sua história. Esse time que é gigante, esse time que representa mais que uma nação, agora faz mais um capítulo vitorioso da sua história no futsal, Paulinho. Corinthians campeão, né? Fazendo jus às tradições da camisa, né? Sofrendo até o final, lutando por todas as bolas. Fez um grande jogo, como o Sandrinho falou aqui antes. O ritmo de jogo não fez nenhuma diferença, quando jogou muito bem para parar essa equipe do Magnus, que a gente fala que é a melhor equipe do Brasil, mas num jogo só, a gente sabe que pode acontecer tudo, né? E o que a gente falava, né? A equipe do Magnus invicta todo esse tempo. E se tinha uma equipe que poderia bater a equipe do Magnus e tirar essa invencibilidade, o Corinthians era uma dessas equipes. Um grande jogo, parabéns a toda a torcida corintiana, parabéns ao Corinthians, vai buscar esse título que ainda não tem no futsal. E fez um grandíssimo jogo, parabéns à equipe do Magnus. A equipe do Magnus é uma grandíssima equipe, vai em busca também, é uma das favoritas da equipe ao título da Liga Nacional. Mas hoje não conseguiu bater o Corinthians dentro do Parque São Jorge, Raoni. E você curte nesse show de imagens da TVN Esportes a comemoração do Corinthians. Lamentação por parte da equipe do Magnus, foi um grande jogo, Sandrinho. Foi um jogaço de futsal. E o Corinthians venceu e venceu com seus méritos. Dentro do seu jogo, da sua estratégia. A gente dizia aqui no início da nossa transmissão, a última partida que essa equipe do Magnus tinha perdido foi a final da Liga de 2019. Então faziam mais de um ano que essa equipe, essa fortíssima equipe do Magnus, muito bem comandada pelo Ricardinho, não perdia. E hoje o Corinthians veio aqui e fez um baita jogo. Como a gente falou e o Paulinho frisou aqui agora, a falta de ritmo não fez a diferença, né? Essa rivalidade das duas equipes fez com que o jogo ficasse igual, que o jogo fosse muito equilibrado. O Corinthians soube aproveitar melhor as suas chances e merecidamente ganhou essa edição especial da Supercopa Magnus e vai representar o Brasil na Copa Libertadores da América, junto com a equipe da CBF, com a CBF de Carlos Barbosa, que já tinha essa vaga por ser a última campeã da competição em 2019. Então, um jogaço por parte da equipe do Corinthians e, infelizmente, a equipe do Magnus, que jogou e jogou demais na semana passada na Supercopa Magnus, quando ganhou lá em Sorocaba, hoje não conseguiu jogar e fazer tudo que vinha fazendo dentro de quadra, mas isso não tira os méritos da grande partida e da vitória e da conquista da equipe do Corinthians. Muito bem, é isso mesmo, a emoção para o torcedor do Corinthians. E olha quem está lá para conversar com a gente, o Careca. Fechou o gol, fez importantes defesas também. Careca, fala da emoção de ser campeão nesse grande jogo. Parabéns pela conquista. Primeiramente, agradeço aí as parabenizações aí. Estou muito feliz, muito contente. A gente sabe o quanto essa equipe trabalha, o quanto essa equipe luta. Hoje foi um jogo muito, muito, muito difícil. Acho que a gente, em grande parte do jogo, foi superior à equipe adversária. E conseguimos colocar a bola para dentro ali.
É muito bom ser campeão. Ser campeão do Corinthians é bom demais. Paulinho, um abraço, meu irmão. Eu vou abrir para os nossos comentaristas, obviamente, mandarem perguntas para você. Vamos lá, vou começar aqui, Paulinho, vai contigo a primeira sua para o Careca. É campeão o Corinthians, ele está aí na tela da TV no Esporte. Grande Careca, obrigado pelo abraço, parabéns. Como a gente se fala às vezes, né? Eu lembro muito daquela frase quando a gente se encontrou aqui na Unip, do primeiro título do Corinthians em 2016, você falando, né, da gente, começou o trabalho, que a gente também fazia parte daquele título. Eu agradeço muito, mais uma vez, parabéns. E o que esperar, né? Um título que o Corinthians não tem para a Libertadores. O que esperar para esse Corinthians, né? Que começou o ano com o pé direito, ganhando esse título. E tentar, né? Conquistar esse título inédito, assim como foi no futebol de campo, né? Era para a Liga Nacional, para o Corinthians no futsal. O Corinthians já ganhou a Liga Nacional. E agora tentar buscar a América. O que você tem para falar sobre isso? Primeiramente, um abraço, Paulinho. Você sabe o carinho que eu tenho por você. Sou de Jandira aqui, região metropolitana de São Paulo. Eu pegava essa marginal lotada aqui, até não tenho cabelo, mas até me arrepio aqui, cara. Uma sensação boa de lembrar quando eu pegava esse trânsito todo pra ver você, ver Cine, ver toda aquela galera ali jogando. Eu acho que vocês são os porta-bandeiras da mudança do futsal, da profissionalização de fato do futsal no estado de São Paulo. Sou grato a você, sou grato a todos. E o que tem que esperar é que a gente vai buscar todos os títulos que a gente, todos os campeonatos que a gente quer competir, Paulinho. Você sabe que vestir essa camisa aqui, todo mundo espera estar nas finais, estar jogando finais. E é isso, cara, é muita dedicação, muita entrega. A gente sabe que tem muita coisa para melhorar ainda, tem muita coisa para trabalhar. Mas trabalhar e melhorar sendo campeão é muito melhor do que perder, né, Paulinho? Boa tarde, Careca, Sandrinho, comentarista da TVN Esportes aqui. Careca que tá suando mais que tampa de marmita, né, Raulinho? Ah, mais que tampa de cuscuz. Mas primeiro te parabenizar pelo título, pela ótima partida que você fez. Toda vez que foi exigido, foi solicitado, você teve sempre muito bem. E é isso, né? Como é bom, né, começar uma temporada nova, um ano novo, já com uma conquista desse tamanho. O Corinthians agora que vai ter a chance de voltar à Copa Libertadores da América e tentar conquistar a América, um título inédito para o futsal corintiano. Como é que você vê esse início de temporada com todas essas mudanças que teve na equipe do Corinthians? O que esperar do Corinthians para essa temporada de 2021, Careca? É verdade, né, cara? Essa vitória de hoje dá direito a gente jogar mais 6 jogos, né? Se a gente chegar até a final da Libertadores. A gente sabe a importância, a gente sabe a mística do Corinthians com Libertadores, né? Que vem desde o futebol de campo, como o Paulinho bem lembrou, era da Liga. Agora a gente quer Libertadores, né? A gente quer internacionalizar essa camisa aqui do futsal do Corinthians, né, cara? Ganhar um título internacional que eu acredito que o Corinthians não tem. E o planejamento do ano passava muito por esse jogo, né, cara? Porque, como eu te falei, agora a gente foca para as outras competições, mas joga um pouco mais tranquilo e sabendo que a gente tem uma Libertadores, um campeonato tão importante como esse para poder jogar. Tá certo, ó, o Careca, ó. Um abraço pro Sandrinho também, sou fãzão seu, cara. Tamo junto aí. Valeu, Careca, muito obrigado. Raoni, lembrando, né, e eu gosto muito de falar isso nas transmissões, porque isso é um fator preponderante e fundamental. O Corinthians, na minha opinião, junto com a equipe do Minas Tênis Clube, a equipe do Perifuentes, são os dois clubes que mais investem nas categorias de base, que mais revelam jovens talentos para o futsal brasileiro. Então, esse trabalho que o Corinthians faz nas suas categorias de base, desde o sub-7 até a categoria principal, que o Corinthians e a equipe do Minas Tênis Clube fazem e investem muito, sempre dá frutos. Corinthians sempre ganha muitos títulos na base e revela grandes jogadores para suas equipes sub-20 e principal. Então, parabéns à equipe do Esporte Clube Corinthians Paulista. O Éder Lima já quebrou qualquer protocolo de premiação. Ele pegou o troféu, já está com o troféu na mão. O pessoal da organização está olhando para ele e fala: meu filho, você entrou na quadra. Foi expulso, estava lá do lado de fora. Já entrou, já pegou o troféu, olha, já quebrou qualquer protocolo de premiação. Mas a festa é válida, né, Paulinho Japonês? Com certeza, Raoni. Ainda mais uma grandeza, né, desse jogo. Você jogar contra o Magris, como a gente já frisou aqui tantas vezes, né? Uma equipe dificílima de ser batida. A gente volta a falar, né, que é a melhor equipe do Brasil, num jogo
de um título de um jogo só, tudo poderia acontecer, mas as duas equipes se equivalem de grandeza. O Corinthians fez uma belíssima partida, um jogo duríssimo, e toda a comemoração agora é válida. Parabéns pro Corinthians, que se preparou muito bem para esse jogo, que valeu essa vaga na Libertadores tão importante pro clube. Valeu demais, a gente está acompanhando aqui, ó, nessa imagem você vê toda a preparação para a festa, para a premiação dos jogadores do Corinthians, essa conquista de título, reforçamos, leva o Corinthians a uma disputa que vai remetê-lo a encarar as equipes do continente. A Libertadores o Corinthians tem agora no seu calendário, isso é importante, eu queria saber de você, Sandrinho, essa questão de ter esse calendário para questão de planejamento, como frisou o Careca, né? É um outro planejamento agora para o Corinthians na temporada. Com certeza, né? Você saber que daqui a alguns meses você vai jogar a Copa Libertadores da América, né? Isso aí fortalece ainda mais, né? É, não só a preparação da equipe, mas a chegada de novos patrocínios, né? De novos recursos. É, a gente sabe que o Corinthians mudou de presidente agora há pouco tempo, teve as eleições no início desse ano, e o Corinthians precisa, com a força da sua camisa, estar nessas principais competições, né? E isso aí vai fortalecer muito o futsal do Corinthians. Quando eu disse aqui que o Magnus hoje não conseguiu reeditar as grandes atuações do último final de semana, da Supercopa Magnus lá em Sorocaba, e principalmente da que teve na Liga Nacional toda do ano passado, não foi que a equipe do Magnus jogou mal. A equipe do Magnus não conseguiu jogar tudo o que vinha jogando, muito em função da ótima partida que fez a equipe do Corinthians. A equipe do Corinthians dificultou muito o jogo da equipe do Magnus, que voltou para o segundo tempo, acabou fazendo muitas faltas, acabou se perdendo na parte psicológica, e aí acabou perdendo o jogo, mas muito mérito da equipe do André Bier, muitos méritos. Essa equipe do Corinthians é uma equipe renovada, mas é uma equipe que já começa o ano de 2021 com uma baita conquista. É isso, você curtindo com a gente, obrigado mesmo a você que curtiu com a gente, todo mundo mandou mensagem. Felipe Solemene mandou mensagem, tá com a gente aqui, ó. Agradecer a audiência do Fabrício Monte, que marcou a gente na transmissão aqui, fez o stories, valeu, Fabrício. O Adrian Henrique mandou mensagem falando, grande transmissão, rapaz, muito obrigado aí pela sua mensagem. Deixa eu ver quem mais mandou mensagem aqui. Tangi mandou pra gente. Davi Luca manda um abraço, sou da base do Magnus Sub-8. Ó, que legal. É, a gente falava da base do Corinthians e do Minas, que na minha opinião são aquelas equipes que mais investem, né? Que mais revelam jogadores de qualidade e de talento para o futsal brasileiro. Mas a Magnus também começou um trabalho muito bacana em relação às categorias de base, né? Tem o Sub-8, Sub-9, Sub-10, que são as categorias de iniciação. A Magnus também, que já faz um baita investimento na sua categoria Sub-20 e colhe já os frutos, porque muitos desses jogadores que brilham hoje aí na equipe principal vieram dessa equipe Sub-20. Então, quer dizer, todas as equipes, todos os clubes têm que entender que a base é a iniciação para tudo. Se você investe na base, se você tem um bom trabalho, bons profissionais trabalhando na base, consequentemente, você vai conseguir ter sucesso lá na frente, nas categorias sub-20, nas categorias principal. Lembrando, Raoni, que o futsal é... os grandes jogadores, os grandes craques do futebol começaram e vieram do futsal. Então, o futsal é a iniciação, é a base para tudo. E lembrando, né, Sandro, que, por exemplo, o jogo que teve Corinthians e Palmeiras, né, dos titulares do Corinthians, 5 titulares do futebol de campo do Corinthians, no jogo Corinthians e Palmeiras, vieram do futsal, né? É isso, essa galera, esse esporte é fantástico, né, o futsal. Paulinho Japonês, o meu celular bugou. O Sandrinho já comprou um celular com mais memória. O seu, pelo visto, também deu aquela bugada hoje. Tem muita gente aqui ainda, Raoni mandando um abraço. É, o Brunão, que é o técnico de Brasília, que foi pra lá agora. O Alexandre, lá de Ituano. A Diana, que é jogadora do Pato, né, que saiu lá do Leoa, foi pro Pato também acompanhando a gente. O Max, foi treinador do meu filho lá na Mercedes. É, o pessoal lá do Sampaville, né, que tem a comida maravilhosa. O Segundo Costa, o Lucas da Umbro, então muita gente acompanha a gente aqui. É isso! Corinthians, campeão da Supercopa Magnus de Futsal, edição especial! Alô, alô, torcedor corintiano! O Corinthians está na Libertadores! Olha o troféu, segura aí, rapaz! É o Corinthians pintando o país de preto e branco neste domingo! Esse país
que é a casa do futsal no mundo. Parabéns, Corinthians! Quero aqui agradecer aos meus amigos nessa transmissão. Que prazer enorme tabelar com vocês hoje. Foi sensacional também. Escrevemos um capítulo muito bacana da comunicação que gira em torno do futsal. Paulinho Japonês, valeu, meu parceiro, obrigado. Valeu, Rony, prazer estar com você, prazer estar com o Sandrinho. É o futsal bombando e só iniciando o ano aqui na TVN Esporte, meu amigo. Valeu, Sandrinho, aquele abraço. Aquele abraço para a torcida do Corinthians, que deve estar vibrando e comemorando muito esse título. Raoni, sempre um grande prazer estar com você. Prazer ainda maior estar com meu amigo, meu parceiro Paulinho Japonês. Futsal brasileiro bombando, como disse o Paulo. É só o início da temporada. E venham conosco na TVN Esportes, que esse ano tem muito futsal para vocês aqui com a gente. É isso mesmo, a festa do Corinthians. Comemore, torcedor corintiano. Mas comemore você também, que é apaixonado pelo futsal. Vem aí a liga, hein? Se liga, a LNF tá preparado. Fica preparado que vem mais emoção para você, com certeza, aqui com a TVN Esportes e toda a nossa equipe. Agradecer a nossa equipe técnica, sem eles nós não seríamos nada. A toda a galera que coordenou, o Pedrão da coordenação, valeu demais. E a gente se despede, é claro, você já sabe, porque o melhor futsal do mundo, sempre aqui, ao vivo e online. A gente vai fazer assim, aquele abraço. Vai, Paulinho Japonês. Vai. Aquele abraço. Vai, Sandrinho. Aquele abraço. Tchau. Segura entre os primeiros do nosso esporte pretão. Corinthians grande, sempre altaneiro. És o Brasil, o clube mais brasileiro. Vem aí o Canal Olímpico do Brasil. Tá, mas o que vai ser o Canal Olímpico do Brasil? Interessante essa pergunta, interessante. O Canal Olímpico do Brasil vai ser a casa oficial do esporte olímpico brasileiro. Fruto da parceria do COB com a TVN Esportes, a gente vai respirar o esporte olímpico todos os dias do ano. Mas vamos por partes. Primeiramente, vamos transmitir todas as modalidades olímpicas. Ah, meu Deus! Isso mesmo, desde as mais consagradas até as que não têm tanto espaço na grande mídia. A gente quer dar visibilidade, espaço e valorização ao nosso esporte brazuca. Segundamente, teremos bastidores dessas competições. Dia a dia, rotina de treinos, viagens, comidas, lugares e tudo mais. Aquilo tudo também, seu bacana. Terceiramente, iremos produzir conteúdo especial sobre esporte olímpico. Ah, mas especial como? Especial tipo aquilo que a gente sempre quis ver, mas ninguém fazia. Desafios. Mas é do Face, né? Orkut. Ah, é. Quizzes. E o tempo para atender. 58,87, alternativa A. Brincadeiras. E entrevistas com atletas de ontem. Também não faltou nada, eu acho que eu fiz até hora extra. De hoje e de amanhã. Tipo, a gente não para de pensar, para acho que eu gosto muito da minha panturrilha. Afinal, o que é feito o esporte olímpico se não de emoção? Mãe, eu te amo. E o sonho da senhora da coletiva de imprensa está realizado. Por isso, minha gente, é com muita emoção que eu anuncio. Bem-vindos ao Canal Olímpico do Brasil. Uma parceria do COB com a TVN Esportes. O esporte olímpico do Brasil, ao vivo e online.
sou o Grume, atleta da Seleção Brasileira de Polo Aquático. Fixo Rodrigo. Eu sou o Serginho do Vôlei. TV N Sports, o seu esporte ao vivo.